Patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Não! Onde tem desafio tem Mr. Jack. Alô, muito boa tarde a todo mundo que se liga aqui com a gente na tela do YouTube do Futebol Paulista. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão de futebol. Este é o Campeonato Paulista Série A2. Estamos lá em Rio Claro, no estádio Augusto Schmidt, o Schmidtão, também conhecido, para Rio Claro e São Bento. Jogou válido pela 14 quarta rodada da Série A2, penúltima rodada deste Paulistão. Então esse grande confronto que você vai curtir a partir de agora no YouTube do Futebol Paulista já chega chegando, hein? Chega chegando já com a gente lá no YouTube do Futebol Paulista. Você, tra... você torcedor do São Bento, você torcedor do Rio Claro, vamos acompanhar esse grande jogo. Oitavo colocado Rio Claro contra o primeiro colocado São Bento. E quem estará do meu lado aqui, quem vai mandar os comentários? Ele que conhece tudo sobre São Bento, também conhece tudo sobre Rio Claro. Meu grande amigo, parceiro, Marcos Moraes, também conhecido como Poetinho da Bola e também conhecido como Marquinhos. Muito boa tarde, seu Marquinhos. Muito boa tarde, Cadu. Muito boa tarde também a todo mundo que nos acompanha. Mais uma transmissão aqui no canal do Futebol Paulista, Rio Claro e São Bento. O São Bento já classificado, o São Bento buscando esse primeiro lugar geral. E o Rio Claro, hoje em oitavo colocado, também buscando se manter entre os oito colocados para conseguir passar de fase. Rio Claro e São Bento é um jogo tradicional do nosso futebol, duas equipes tradicionais do nosso futebol paulista que estão aí buscando o Rio Claro hoje buscando se manter para conseguir chegar até a fase de mata-mata e a equipe do São Bento buscando esse primeiro lugar geral. Para o São Bento já hoje conseguir ficar no primeiro lugar geral é o São Bento ganhar e a equipe é o São Bento ganhar e a equipe do São José perder o seu jogo hoje. São Bento já Fica como o primeiro colocado geral, tem a melhor campanha hoje na competição, Cadu. Muito bem, então você ouviu os detalhes do Marquinhos. Esse é o jogo de Rio Claro e São Bento. Vamos fazer o seguinte: vamos dar um rápido intervalo. Já já voltamos com mais emoções e também mais informações sobre esse grande jogo. Não sai daí, Futebol Paulista no YouTube. Até, até já já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicred Se é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com, com quem, quem contar. Vem pro Sicred. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar um a zero. Certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até a minha fezinha. você quer dizer um palpiteco? Rodê a roletuge. Ah, responde, Deu um pitacoso. Meteu a grisuda, hein? <laughs> Gol! Falei. <laughs> Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, estamos de volta aqui na tela do YouTube do Futebol Paulista para Rio Claro e São Bento. 14 quarta rodada do Campeonato Paulista Série A2. A penúltima rodada dessa primeira fase, que classificam oito times para depois disputarem as quartas semis e depois a final, que aí os dois times que estarão na final, os dois finalistas sobem para a série A1 de 2025, é onde todo mundo almeja chegar, estar na grande final e, obviamente, atingir. Aí, a elite do futebol paulista, estamos em Rio Claro. Começa ali uma chuva fina, já deu uma baita de uma chuva antes do in... antes daí do jogo, né? Naquele treino que estava acontecendo das equipes. Agora uma chuvinha mais fina. O pessoal começa a montar ali aquela... o bandeirão estendido. Aí é sempre uma maravilha estar no estádio assim com bandeirão. Estádio raiz, né, Marquinhos? O estádio raiz, né? A gente está acostumado agora, né, nessa modernidade de arenas, né? Muitas arenas. E quando a gente faz um jogo, estádio raiz, aquele estádio de concreto, aquela arquibancada de concreto, que fica bem pertinho, com bandeirão, é muito bacana, né? A gente costuma ver isso muito na Série A2 e também nesses times mais tradicionais, como o Rio Claro, como o São Bento. E é muito bacana, né? Porque traz um algo de diferente, né? É aquela torcida que, que acompanha seu time que compra a ideia de estar lá apoiando o seu time, principalmente que nem uma equipe do Rio Claro, que já é uma equipe centenária, uma equipe que recentemente, né, é, é, conseguiu disputar a, a série a série principal do Campeonato Paulista e tenta voltar, né? A gente sabe que o importante primeiro é você conseguir passar dessa primeira fase, chegar ao Mata Mata e aí no Mata Mata você fazer é, o seu trabalho para conseguir de novo estar na série A do campeonato paulista, lembrando que só sobem os dois primeiros colocados. Exatamente, sobem apenas os finalistas aí para a série A1 do Paulistão. Bom, dizendo sobre as equipes agora mais precisamente, Rio Claro oitavo colocado, 17 pontos em 13 jogos, quatro vitórias, cinco empates e quatro derrotas. O time do Rio Claro tem o segundo melhor ataque ao lado do São José com 20 gols, mas pensando, só pegando um recorte ali do G8, é a pior defesa, tem a pior defesa com 18 gols sofridos, aí a, a, a nossa rodada, décima quarta rolando agora, Capivariano Cap e Portuguesa Santista, além de Rio Claro e São Bento temos Linense e Oeste, depois em seguida teremos também mais jogos aí dessa quarta, décima quarta rodada, penúltima rodada do Campeonato Paulista Série A2 é... Falando mais de novo ainda sobre o Rio Claro, são três jogos sem vitórias, dois empates e uma derrota. Jogando em casa, jogando aí no chimitão, são seis jogos, três vitórias, dois empates e uma derrota. Apenas perdeu para o Noroeste jogando aí em Rio Claro. Então, o time do Rio Claro tem aí uma boa vantagem jogando em casa, Marquinhos. Apesar de a sua última vitória ter sido na décima rodada, frente à equipe do Capivariano, quando ganhou fora de casa por 5 a 2 o Rio Claro não perdeu, né? Em casa. Tem esses empates aí. Então tenta, é, no jogo de hoje, fazer a sua, o seu papel, conseguir ganhar da equipe do São Bento, que tá muito mexida, não é? A equipe considerada titular, muito mista, né? Por conta de suspensão, por conta de jogadores machucados. Então tenta aproveitar disso, além do seu mando de campo, para conseguir uma vitória. E aí, chegar aos seus 20 pontos. Do outro lado, o time do São Bento, o Azulão de Sorocaba. Primeiro colocado, 28 pontos em 13 jogos, 8 vitórias, 4 empates e apenas uma derrota. Melhor campanha da 2, são 9 jogos sem perder, 6 vitórias e 3 empates. E vem de vitória contra o Linense pelo placar de 1 a 0 no último jogo. A última derrota foi contra o 15 por 2 a 0. A única derrota do time do São Bento. Melhor ataque, 22 gols marcados quarta melhor defesa com 10 gols sofridos jogando fora de casa o São Bento ainda não perdeu banquinhos invicto fora de casa como você disse a melhor campanha tem apenas uma derrota na competição que foi para a equipe do 15 e tenta hoje além de manter né o seu retrospecto positivo fora de casa conseguir uma vitória e torcer também para a equipe do São José não ganhar a sua partida frente à equipe da Ferroviária mais tarde para aí sim já confirmar a sua primeira colocação e a melhor colocação geral e a gente sabe que o primeiro colocado geral tem a vantagem de mandar os seus jogos em casa, né? Então o São Bento vem buscando, vem buscando esse resultado positivo para conseguir se classificar em primeiro, mandar os seus jogos no Walter Ribeiro, um, um, um estádio onde a torcida sempre apoia. Então é uma tentativa aí da equipe do São Bento. Muito bem, então a entrada das equipes que estão aí entrando lá no gramado do Augusto Schmidt, lá em Rio Claro. Para São Bento, o Rio Claro, o Rio Claro com a direita do seu vídeo, com o uniforme azul, contra o time do São Bento, todo de branco. As equipes perfiladas ali para a execução do hino nacional brasileiro. Muito bem, execução do hino nacional brasileiro. Vamos às escalações. Começando com a escalação da arbitragem para a partida de hoje. O dono da do fita é o senhor Tiago Lourenço de Matos, com assistente 1, um, Tatiane Sacilotti, e o assistente 2, Giovanni Crescencio. Então a o trio de arbitragem, mas também o quarto árbitro. Vamos para a escalação dos jogadores dos times. Para a partir de hoje, começando com o time da casa, o Rio Claro. Vamos definir então na pedra aí o time do Rio Claro, Futebol Clube. Vem a campo com a escalação do técnico André Gaspar. Vem com um Paulo Vitor, dois Kaique, 3 Sossa, 4, Dutra. 5, Gustavo, 6, César. 13, Eric Luiz, 8, Peixoto, 9, Denilson, 10, Cezinha e o 11, Giovanni. No esquema tático, 5-3-2. Aí o capitão Sossa. Time do Rio Claro, para você na pedra, no detalhe. Vamos do time visitante, o São Bento, Esporte Clube São Bento de Sorocaba, do técnico Roberto Fonseca. É o capitão Robson Alemão, vem a campo com 12 Matheus Almeida, 13 Lucas Mendes, 3 Carlão, 5 Robson Alemão, 6 Lucas Sampaio, 8 de Javan, 5 Anderson Kunzel, o 16 Ravanelli, 10 Coutinho, 11 Gleicinho, 25 Vitão. A escalação também do time do São Bento. Esquema tático, ele não, 4-3-3. A equipe do Bentão. Então as escalações das equipes já passada para você aqui no Futebol Paulista. Vamos chamar a galera, Marquinhos, vamos chamar a galera para participar com não, a gente. Vamos, né, tem que participar Bora. com a gente, né? Manda Tr mensagem. Transmissão interativa, a gente gosta do Isso pessoal ó. participando com a gente curte, comenta, compartilha, que aí você, o YouTube vai entender que você está gostando dessa transmissão, dessa do nosso trabalho e vai indicar para mais pessoas. Então curte, comenta, compartilha, deixa seu like. Primeiro, jogo decisivo, Rio Claro e São Bento, jogo de duas camisas muito pesadas na competição, com promessa de muitos gols e você tem que acompanhar com a gente no canal do Futebol Paulista. Aqui a melhor transmissão e eu tenho certeza que o Cadu vai gastar a voz dele com muitos gols hoje. Ah, eu quero gol, hein? Tô precisando de gols, hein? Precisamos, hein? Precisamos, hein? Precisamos de muitos gols, Uma hoje. Uma disputa interna aqui, um campeonato interno aqui da empresa que conta gols pra gente na classificação nossa. E o ponto máximo do futebol é os gols. Exato. Se não tiver gol, a gente vai ficar triste, hein? narrador gosta de narrar gols. Ah, todo mundo, né? É. Quem tá assistindo gosta de gols, Sim. a gente que tá trabalhando também gosta de gols, e eu tenho certeza que Rio Claro e São Bento não vai deixar a gente na mão aí. Vai ter muitos gols e, claro, vai ter que ter a participação do pessoal aí. Exatamente. Então, ó, já podem mandar a sua torcida aqui pra gente, tá? Escreve aí no chat aí. Estou torcendo para o São Bento. Sou o torcedor do Rio Claro. Quero ver hein, como é que tá o nosso nosso chat da torcida aí. O termômetro da torcida. Torcidômetro. Não, e é sempre importante deixar sua mensagem e além de tudo, curtir, né? Exato. Deixar o like na nossa transmissão e indica para mais pessoas aí, para todo mundo acompanhar esse grande jogo aí que vai ser Rio Claro e São Bento. Ó, oh, temos 144 likes. Uma meta para esse primeiro tempo, 500 likes. Ah, acho que fica de bom tamanho, né? 500 primeiro likes tempo. aí. Pode até ultrapassar. Eu acredito que a gente consegue ultrapassar. Até os 30 minutos, 500 até likes. Até os 30, acho que 500 likes fica fica legal, hein? E eu acredito que o pessoal vai vai ajudar a gente nessa meta aí. Tenho certeza também. Então, conto com vocês, torcida do Rio Claro torcida também do São Bento. Bola vai rolar lá no Augusto Schmidt. Em Rio Claro, autoriza o árbitro. Bola rolando. Tá valendo! A partida entre Rio Claro e São Bento. Bola rolando Paulo o Paulistão A2. Você curte aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Vamos juntos nesse grande jogo! É a 14 rodada da Série A2. É a penúltima rodada. Você vê que tem um, o campo tá mais encharcado, né? Então a bola vai ser difícil a bola rolar, né? Tranquilamente, a algum momento ela vai parar numa poça ali, Marquinhos. Teve uma chuva muito forte, né, momentos antes de começar a partida. Ainda, né, tá caindo uma chuva mais bem fininha, já não é aquela chuva é, é, torrencial que caiu antes da, de começar a partida. A gente sabe que o gramado fica pesado e aí as duas equipes vão ter que mostrar aí repertório para conseguir sair desse gramado que está muito pesado por conta dessa chuva. É isso. Jogo decisivo para as duas equipes. O Claro precisa da vitória para se firmar entre os oito melhores colocados e o time do São Bento precisa também da vitória para garantir a primeira colocação aí desta primeira fase. o primeiro ataque do time do Rio Claro. Chega bem a marcação ali do Robson Le Mans. Acaba afastando a bola lá para o ataque. Vai lá para a defensiva do Rio Claro. Vai deixar apenas a bola sair. É só o lateral para a equipe do Rio Claro. Esse é o Sousa. Camisa 3 do Rio Claro. Zagueirão aí da equipe do time do Rio Claro. Arremesso lateral foi cobrado. Bola aqui com o Denilson. Recomeça o time. Da casa, aí o Peixoto vira a bola lá pelo lado esquerdo Bola mais atrás Vai ficar meio que difícil ali pro César Ele consegue dominar Aí faz o lançamento lá pra frente Buscando o ataque Ela passa do, da marcação, chega aqui na direita Recebe ali o Eric Luiz Passagem pro Denilson, a bola ficou ali Presa na poça Acabou cortando depois da marcação time do orçamento pediu impedimento aí, Marquinhos. E mais um pode parar, né? Enquanto o juiz não marca, você não pode parar, até porque as linhas, né? Tá um, o zagueiro saindo, o atacante entrando, talvez não não fique impedimento, mas esse gramado pesado com a chuva, ele tem os dois os dois lados, né? Se por um lado, em alguns momentos a bola trava, né, por conta das poças, em outros momentos ela quica no chão e ganha velocidade, né? Então os jogadores têm que também pegar em qual lugar que a bola pode parar e em qual lugar a bola pode correr um pouquinho mais. Aí o time do Rio Claro vai tentando o primeiro ataque com Giovanni. Em bola, lá pela esquerda com César. Faz o cruzamento lá pra ele, de cabeça no cantinho. Por ali o Matheus Almeida. Chega bem, Matheus Almeida, na cabeçada dentro da área. Lá no cantinho foi buscar o goleiro do Bentão, Marquinhos. Foi buscar, né? Essa bola quica no chão, ganha um pouquinho de velocidade. Matheus Almeida, Almeida teve boa, bom tempo de reação, conseguiu encaixar a bola. Mas de fato foi a primeira oportunidade da partida com o time da casa, com a equipe do Rio Claro. A cabeçada foi ali. Do camisa 11, o Giovani Aí o time do Rio Claro recomeça com o Gustavo A bola aqui na direita Vem o novamente pelo meio de campo Abre pela ponta, para lá o Kaique Aí vem para cima da marcação Trouxe pro meio, e invadiu o ar Kaique tentando chute, foi travado Foi travado no momento da batida Bola com a marcação do time do São Bento Ganha só o tiro de meta A equipe do Bentão mais uma chegada da equipe do Rio Claro, né? Aproveitando esses primeiros minutos de partida para tentar partir para cima da equipe do São Bento, aproveitando também alguns desfalques que tem a equipe do São Bento. E o Caíque, né, se mostrando um lateral muito participativo, já a segunda oportunidade que ele aparece lá na frente. Nessa acabou sendo travado, certo? Se não é travado, ia criar uma grande chance de gol aí para a equipe do Rio Claro. E o Robson Alemão aí chegou rascando, hein? Chegou no carrinho certeiro dentro da área, hein? corajoso, né? Fazer um carrinho dentro da área. Ainda mais com gramado molhado, né? Se você erra ali em um instante, erra um pouquinho o tempo de bola, você acaba pegando só o jogador e acaba fazendo o pênalti. Mas ali ele foi certeiro, foi cirúrgico, conseguiu travar ali uma, o que seria uma grande oportunidade da equipe do Rio Claro. É só tiro de meta para o Matheus Almeida, goleiro do São Bento. São quatro minutos, primeiro tempo, 0 a 0 é o jogo. Aí bola rebatida, fica ali na marcação do time do Rio Claro, dá um balão lá para o alto. Busca aqui pelo lado esquerdo. Vem o um ataque da equipe do São Bento. Vem o passe de Trivela. Bola aqui na esquerda. Recebeu. Linha de fundo. Cruzamento veio. Do Coutinho. A bola saiu antes do cruzamento. É só tiro de meta para o Rio Claro tiro de meta para a equipe do Rio Claro, o São Bento, né? Nesse começo de partida, claro que ainda é muito inicial, né? Apenas quatro minutos, quase cinco minutos de partida para a gente fazer uma análise completa do que está sendo a partida nesse começo. O Rio Claro me parece um pouquinho mais à vontade, né? Por estar tá jogando em casa, aproveitando um pouquinho mais esse fator. E a equipe do São Bento ainda tentando se achar, né? Não sei se o fator de você já tá classificado é, com um time um pouco mais misto, né? Também não tem essa, essa um pouquinho de vantagem se a gente pode colocar dessa maneira com a equipe do Rio Claro. Alguns desfalques aí do time do São Bento, né? O Leandro Silva, que segue em transição para o campo. É, o atleta ainda treina, né? Na semana seguinte com o restante do elenco. Aí o Thiago Coelho, o Guilherme Laceda, Lucas Batatinha Everton Senna. É, são poupados, né? São poupados aí no jogo do Rio Claro por conta dos desgates físicos. E o Marcelo Souza aí trata uma lesão, não um tem o Iago, né, que tá fora, é o atacante, né? O Iago saiu na última partida carregado, né? Carregado. E ainda estão fazendo exames, não sabe se ele vai ter a condição para conseguir jogar a segunda fase. Então ainda tem essa esperança de que ele consiga voltar. Um jogador importante também para a equipe do São Bento. Quase seis minutos do primeiro tempo lá em Rio Claro. 0 a 0 É o jogo que você confere aqui com a gente na tela do YouTube do Futebol Paulista. Aí no peito, sai jogando o time do São Bento, esse é o Coutinho, tenta a tabela ali mais à frente, buscando o ataque ali com o Ravanelli. Mas ela vem com o Rio Claro, recomeça aqui na direita com o Peixoto. Abre com o Eric Luiz, a bola foi muito forte, foi atrás ali do Eric Luiz, a bola sai para a lateral. Lateral que favorece a equipe do Bentão. Lucas Sampaio, vem no arremesso. É o lateral esquerdo do time do São Bento de Sorocaba. Aí o Coutinho, passe mais pelo alto, recebe ali o Anderson Kunzel. Abre lá na direita, vem buscar o Lucas Mendes. Tentou chegar antes dele lá pelo lado esquerdo também o Giovanni. Deu o melhor pro Lucas Mendes. Ficou sentindo ali o Lucas Mendes, né? A chegada do Giovanni. E já ficou no chão Lucas Mendes falou que pegou ali o tornozeiro dele, Marquinhos. Uma jogada forte, né? Acabou sentindo ali, a bola tava quase saindo, acabou é, tomando o carrinho, né? Ele acabou pulando, né? No momento da aterrissagem, acabou pisando ali um pouquinho errado, ficou sentindo um pouquinho ali, mas já vai se levantando, é, a gente espera que não seja nada, a gente sabe, né? É, esses lances de carrinho, esses lances num gramado um pouco pouco mais molhado, é, acaba podendo gerar alguma lesão, mas já tá, já tá em pé, já vai pro jogo. Aí vai rodando o time do São Bento lá na direita. Esse é Lucas Mendes, já fez o passe mais à frente. Vem pelo meio buscar ali o Vitão. Abre na direita, foi pro chão de arbitragem para o jogo da falta. Em cima do Djavan. Falta para a equipe do time do São Bento. Falando em Djavan, Marquinhos. Já sabe, né? Foi comentado aqui. Já sabe se saiu um gol do Djavan, né? Ah, saiu um gol do Djavan, o senhor tem que cantar a música do Djavan aí, hein? Quem sabe? Mas o senhor tem que acertar a música, né? Que no, ah, no, tem que, no, off, no off você off cantou aqui... uma música errada, hein? É, aí é complicado, hein? Mas Djavan mas é legal, hein? Mas agora estamos hein? sabendo já, hein? Djavan é legal, hein? Se eu tiver um filho, vou colocar o nome do meu filho Djavan, hein? Ah, é? É bacana, hein? Pô, já vai ser um nome conhecido, hein? E o claro vem, Vem o cruzamento lá pela esquerda, foi de graça ali a marcação. Ficou fácil pro goleiro Matheus Almeida. Além do nome conhecido de imensos é, sucessos né, de várias músicas que tocam aí o coração da galera ah. aí o time do São Bento desce aqui pelo lado esquerdo, esse é Coutinho é o camisa 10 do equipe do Bentão tentando o drible pra cima da marcação é de novo o Coutinho consegue proteger a bola abre aqui na esquerda, cruzamento veio, rasteiro, vem próximo da área tocou para trás, o chute de fora passa a direita pancada do Peixoto Bora vai passando na direita do Javan, hein? De Javan, Chute de fora da área, passa na direita do goleiro Paulo Vitor. Meio que assustando aí. Tirando aquele U da torcida do Bentão Marquinhos. Passou perto, né? Tá tendo alguma dificuldade o São Bento para conseguir criar e entrar na área da equipe do Rio Claro. Essa bola acabou sobrando ali, confiou, né, o de Javan no pé. Soltou um petardo, a bola passou perto ali do gol, poderia ser um golaço e abriu o placar. Segue 0 a 0 com 9 minutos. Lateral que o César cobra. Aí vem o Dutra. Recebeu a pressão, teve que despachar lá para o ataque. Não consegue o domínio. O Denilson volta com o time do São Bento. Esse é Lucas Mendes. Aí a bola pelo alto, despachou de graça lateral novamente para o Rio Claro. Aí você vê a torcida do Rio Claro. Fazendo presença lá no chimitão. Em Rio Claro. Aí o Gustavo vem a saída de bola da equipe. Da casa, lançamento, bola para frente. De cabeça, tira ali o alemão. Abre aqui na esquerda, Coutinho. É o camisa 10. Foi derrubado a arbitragem e mandou seguir. Nada a marcar. Lance normal nesse encontro entre os dois. Coutinho, que é lá da, da, da minha terra. Lá. De Embu das Artes, o Coutinho... É, deixar um abraço desde já aí. Seu parceiro, família, né? Meu parceiro, Coutinho, meu parceiro, joguei muito, joguei muita bola com o irmão do Coutinho, Gustavo, também, que era um excelente jogador, acabou, não, virando jogador profissional hoje, joga aí seu futebol aí, mas deixar um abraço aí pra família do Coutinho, o Gustavo, o irmão, a namorada, Stephanie, deixar também um abraço pro pai dele, grande Sabiá, rapaz, Sabiá é... Sensacional. É dono de Imbu das Artes, deixar aí um abraço para todo mundo que acompanha e principalmente para a família do Coutinho, que é meu parceiro aí. Tá aí então, parceiro de rolê, hein? Do Marquinhos. rolê lá de Imbu é bom, rolê de Imbu. É legal, é, é bacana, legal. uma terra, uma terra muito aconchegante. E o Coutinho que eu conheço como Dedé. Para mim sempre foi Dedé. O Coutinho então hoje usa o Coutinho, a gente chama de Coutinho, mas para mim sempre foi o Dedé. Nosso camisa 10 aí da equipe do São Beto. Agora o chute meio Meio mascado, meio torto. Ali do Gleicinho, bola chutada para fora. Só tiro de meta. Marquinhos, 11 minutos, 0x0. -0. Ainda nada muito de perigo para as duas equipes aí, Marquinhos. Ainda nada de muito perigo para as duas equipes, né? Apesar da equipe do, do Rio Claro... Está é, é, tentando criar um pouco mais, tem até um pouquinho mais da posse de bola. É, o campo, talvez, né, esse campo um pouco mais pesado, esse campo onde a bola para um pouquinho em alguns, em alguns algumas poças, é, não estão oportunizando grandes grandes chances. Né, mas o Rio Claro, um pouquinho melhor, a equipe do São Bento tentando se defender e tentando sair é, um pouquinho mais no contra-ataque, mas com 11 minutos em uma grande chance de jogo. A gente espera que tanto o Rio Claro quanto a equipe do São Bento melhorem um pouquinho o seu último passe. Esse momento da criação para conseguir melhorar e criar um pouco mais de oportunidades. Quase 12 minutos. O time do Rio Claro vai tentando ficar ali mais no campo de ataque. São Bento um pouquinho mais defensivo neste momento. São Bento com muitas mudanças, né? Desfalques aí para esse jogo. Então, por isso... Um pouquinho mais de dificuldades nessa partida. Além também do campo encharcado, hein? Que dificulta ainda mais com a bola rolando. Aí o Ravanelli. Bola aqui pelo meio na intermediária. Esse é Anderson. Vira lá pela ponta direita. Bota para correr. Lá na direita o Gleicinho. Fez o cruzamento dentro da área. Passa pelo Coutinho. Ela vai sobrar aqui com a equipe novamente. Com o São Bento. Esse é o Lucas Sampaio. Toca pra trás, recebeu ali o Kunzel, perdeu, foi desarmado. Vem o time do Rio Claro, o Denilson escorregou, foi pro chão. Bola com a equipe do São Bento. Dá um balão pro alto, tira a marcação do time do Rio Claro. Manda lá pro goleiro. Opa, o domínio, hein, do nosso Matheus Almeida. Tá em sem, chi, hein? Tá sem domínio nosso goleiro? Tá afiado, hein? E é uma bola difícil, né? Porque além dela vir muito alta, né? A, a bola molhada, o gramado molhado, podia dificultar. Mas ali matou com categoria de poucos, hein? Aí vem o São Bento. Tentando buscar o primeiro ataque, a bola foi cortada novamente na marcação do time do Rio Claro. É o Azulão, lançamento direto para o ataque, mas está parada, é marcado impedimento. Assistente Tatiane, marcando ali o um impedimento do Eric Luiz, nesse lançamento aí Marquinhos. Tentando achar a velocidade, né? tentando achar a velocidade em cima é, da última linha. É, tava um pouquinho à frente ali o, o Eric Luiz. Mas para a equipe do Rio Claro, se por um lado né, eu citei a, a, o Coutinho no São Bento, que é um jogador importante, camisa 10 hoje da equipe do São Bento, é, pelo Rio Claro tem o Denilson, né, camisa número 9, é o artilheiro da equipe com 5 gols, mas precisa receber essa bola com um pouco mais de condições para conseguir é, ter a sua oportunidade. O gramado molhado e muito chutão não vai conseguir criar muitas chances para o camisa número 9 do Rio Claro. Agora, boa jogadinha do time do São Bento de tudo de primeira. Só que aí chega a marcação do time do Rio Claro, acaba cortando, mas volta de novo com o Bentão. Esse é Ravanelli. Tentando o passe enfrentado dentro da área para o Coutinho. Chega a minha marcação e acaba cortando do Dutra. É lateral para a equipe do São Bento. Aí o Roberto Fonseca. É o técnico do São Bento. Orientando a sua equipe. Tem é lateral o time do Rio Claro. É lateral para o time do São Bento. Arremessou. Curta aqui pelo lado esquerdo, Lucas Sampaio foi desarmado mais uma vez. Outro lateral. Quase 14 minutos e meio. 0x0 0 em Rio Claro. 14 rodada do Paulistão. A 2. Vê que a bola jogada ali fica do lado esquerdo. Ele não Quali... ficou travado ali. Olha só Roberto hein? Fonseca. Hein? Mostrou qualidade ali. Hein? Matou essa bola, matou no peito, levantou. Vem de novo o time do Rio Claro tentando o cruzamento ali. Na rasteira, o Ravanelli para a equipe do São B. Chega a marcação do Rio Claro, acaba cortando ali o Sossá. Ravanelli, ó, linha de fundo. Foi tiro de meta. Tiro de meta, né? Acabou esperando ali para tentar fazer o toque, né? Talvez a bola pingar, talvez a definição do zagueiro da equipe do Rio Claro, que só chutou a bola em cima do, do Ravanelli. Tiro de meta para ser cobrado pelo Paulo Vitor. É tiro de meta para a equipe do Rio Claro. Recupera o time do Rio Claro aqui na direita. Tenta botar na frente o Kaique. Toma ali. vamos Chega para lá do Anderson Kunzel. É falta para a equipe do Rio Claro e já, to já toma a primeira chamada ali ó, do árbitro. O Kunzel falou assim: ó, a próxima chegada aí ó, vai sair um cartãozinho. Hein? Então, maneira. Chegou atrasado, né? O jogador ali, o camisa número 2, o Kaique, já estava dando um tapa, né? Saindo ali do Kunzel, ele acabou indo só no corpo do jogador, o árbitro já falou. Calma, tranquilidade, na próxima você vai tomar o um amarelo. Chegou atrasado e pode ser uma oportunidade de bola na área para a equipe do Rio Claro. Bola parada para a equipe do Rio Claro, é o equipe da casa, é o azulão. Que você acompanha aqui com a gente na tela do YouTube do Futebol Paulista. Bola parada para a equipe da casa, é o galo azul. Cobrança de falta, levantamento lá na praia, tem o um toque de cabeça. Ela vai se perdendo pela linha de fundo, é só tiro de meta para a equipe do São Bento. O Cadu, diga é, lá. E a gente está vendo aqui um, uma partida, né? A equipe do Rio Claro ela vai tentando fazer um pouquinho mais essa ligação direta, né? Tentando colocar um pouco mais o jogo vertical. Mas num gramado muito pesado, como está hoje, em alguns momentos a bola tá parando, é, você tem que fazer essa, essa jogada um pouquinho mais. É, quando você vai fazer a jogada vertical, um pouquinho mais pelas pontas, né? Está tentando verticalizar essa jogada direto no centroavante. Aí não chega o, os jogadores para conseguirem ajudar. Talvez subir um pouquinho mais a sua linha tentar fazer esse jogo vertical para os seus pontas, tentar conectar esses pontas no jogo, para aí sim você conseguir criar um pouquinho mais de oportunidades. Para a equipe do São Bento é você também tentar subir um pouquinho a sua linha, tentar colocar os seus jogadores de meio um pouco mais no jogo para conseguir criar a partir daí oportunidades para as duas equipes. O que a gente vê até o momento é muito chutão, muito estourão e poucas oportunidades reais de gol. Ó Somos 3 mil aparelhos conectados, 3.400 aparelhos conectados aqui no YouTube do Futebol Paulista. Continue participando com a gente. E somos só 327 likes, hein? Falta mais. Queremos mais. Se você dá like, chama gol, tá? Like chama gol, Marquinhos. Like chama muito gol e tem 327, é isso? 329 agora. É 329, pô, 500, 500 likes é uma meta. Super alcançável, a gente colocou até os caras. Bem, bem, bem humilde, Bem humilde, hein? Dá, pra, dá pra até ultrapassar. Eu sei que o pessoal vai ajudar a gente nisso daí. Então deixa seu like, comenta, compartilha também a nossa transmissão e a gente vai lendo as suas mensagens na medida do possível. Bem, o time do São Bento, cruzamento feito. Ela tá bate na marcação e o cruzamento do Lucas Sampaio. Ó, o Andinho, ele é de Carolina do Sul. Assistindo, torcendo para o São Bento, hein? Estamos, estamos internacional, hein, Marquinhos? A gente é muito internacional, né? Carolina do Sul. A Carolina do Sul é meio que prima da Carolina do Norte? Ah, não sei se são primas, hein? São de ah, longas distâncias, hein? Parente, talvez? Pode ser, hein? O time do São chute chuta ali fora. Tem a, tem a defesa do goleiro. Tem o um chute ali do Djavan. A defesa do goleiro, Paulo Vitor. E agora é contra-ataque do time do Rio Claro. Passa infiltrado da frente, buscando o Denilson. Chega na marcação ali do time. Do São Bento é o Carlão. Duplica a marcação do protege toca a bola para trás. Recomeça lá pelo lado esquerdo. Trabalha a bola ali com o Cezinha, chuta de fora. Chute rasteiro, fraco, Faça a defesa do Matheus Almeida. Esses lances, né, de chute de fora da área, é, como as duas equipes estão tendo um pouco mais de dificuldade para acessar as defesas, tentar chegar um pouco mais próximo do gol, esses chutes de fora da área pode ser muito perigoso. Primeiro, um gramado molhado, a bola pingando, ganha velocidade e também você apostando talvez no goleiro dar um rebote, sobrar no pé do seu, seu atacante, o de Javan pelo lado da equipe do São Bento já tentou duas vezes e agora a equipe do Rio Claro também tentou através de um chute fora da área. E, olha aí, né? Olha aí que a gente falava, né? Vai que, né? Vai que o goleiro Vale, vai que o goleiro deu um presente que quase deu aí de presente o Paulo Vitor Marquinhos. Muitas emoções, né? Tentou sair jogando ali, acabou jogando a bola no pé do jogador da equipe do São Bento. Poderia ter criado uma chance claríssima de gol para a equipe do São Bento tomar um cuidado a mais aí. Às vezes o estourão vale, hein? Ah! Melhor que você tentar sair jogando e jogar errado, hein? Se você não consegue fazer isso... Exatamente. Dá um balão para frente. Eu sou... Eu sou um grande entusiasta de você sair jogando. Eu acho muito lindo a ideia de você sair jogando, você construir desde lá de trás. Eu sou muito entusiasta. Mas eu também sou do, sou do seguinte: no meu time, eu prefiro, ao invés de você correr um risco, dar aquele estourão, deixa o centroavante se virar um pouquinho, tira seu time de trás. Às vezes, você tentar sair jogando. É, a, ainda mais num, num jeito que, tá, que tava ali o goleiro tentando sair jogando você pode dar uma grande oportunidade até criar o gol do time adversário. É, não precisa ser sempre, né? Faça isso como tiver mais tranquilo, certo. né? No momento certo Isso, no momento certo, não, não sempre porque senão fica muito visado já o seu tipo de jogo. Aí o Coutinho também tentou arriscar de fora, teve desvio escanteio escanteio para o São Vento! você vê que a galera tá, tá agora arriscando mais de fora da área, né? Estão tentando mais chutes de fora, Marquinhos. Tendo dificuldade para conseguir chegar lá na frente, né? Conseguindo talvez chegar num, num lance um pouco mais cara a cara. Esses chutes de fora da área vem ganhando um pouco mais de, de, de oportunidades. E o Coutinho, né? Bateu agora, tentou, a bola acabou desviando. Escanteio e como diria o outro, né? Quem sabe na bola parada. Exatamente. Quem sabe na bola parada? Tem escanteio lá pelo lado direito. 21 minutos e 20. Jogados desse primeiro tempo, segue 0 a 0 Rio Claro e São Bento. Cobrança de escanteio, bola levantada na área, dirigiu de, de cabeça, ela tá viva ainda, tirou ali a marcação. Tem a volta com o Coutinho, chutou de fora e pegou mal na bola. Um chute torto, bola vai para fora, é só tiro de meta para o Rio Claro. E ó, para você participando aqui no nosso chat. Vamos fazer aí como é que tá o nosso termômetro da torcida? Eu quero ver quem torce para o São Bento e quem torce para o Rio Claro. Digita aí! Torço para o São Bento, torço para o Rio Claro, para ver como é que tá o nosso chat, quem que tá mais aí presente? Torcedor do Rio Claro ou do São Bento, Marquinhos. Exatamente, vai deixando sua mensagem, diz que time que você torce, diz que da onde você tá falando. Isso. a gente saber aí como que tá dividida aí a porcentagem do pessoal que tá nos assistindo, se tem mais torcedor do Rio Claro, se tem mais torcedor do São Bento, se também tem os torcedores das outras equipes que estão interessadas diretamente nessa partida. Vai deixando essa mensagem que a gente vai lendo e vai falando ao longo da partida. Veio o Rio Claro, bola na frente, tentou ali colocar o Kaique, bola fica na marcação ainda. Kaique, opa, canetinha para cima do Coutinho, de novo o Kaique, se é entusiasmou, aí tocou a bola para trás. Se empolgou o Kaique, mas ainda, era... opa, o cruzamento tentava ali o César. Ele meio que cruzou, a bola bateu na esquerda, chutou na direita. Rapaz, o que o Kaique fez, o César deixou de fazer, Potinha. Jogadaça, né, do Kaique? Ó, oh, canetinha, ó. Mo... Oh. Toma. E aquela canetinha com a perna que você tá fechando, ela fica mais bonita ainda. E o Kaique mostrou, né? Que é um jogador muito importante, ó. É lateral direito da equipe do Rio Claro é, já mostrou que ataca muito, né? Um jogador rápido, um jogador veloz, que mostrou ali um lance. De muita habilidade, né? Conseguiu passar pelo Coutinho, conseguiu entrar na área. Nesse último passe, na hora de conseguir tirar o 10, acabou desperdiçando ali uma oportunidade. E o César depois, hein? Chutou a bola numa perna, pegou na outra, parou na poça. Tudo que, como você bem disse, né? Tudo que o Kaique mostrou de habilidade, faltou um pouquinho no César no momento de tentar definir ali a jogada. O pessoal tá aqui participando, hein? O pessoal aqui tá mandando, para quem tá torcendo... O Matheus dizendo vai, Bentão. A Nath tá torcendo para o Rio Claro. O Ivan torcendo para o São Bento. Tá, vamos dizer assim, um, uma leve, um leve favoritismo aí para a equipe do São Bento aqui no nosso chat, por enquanto. Aí lá, tá, mas tá, tá, tá disputado, tá um empate técnico isso. Tá, mas tá disputado, hein? Tem bastante gente aqui, ó, misto, tá um misto. E tem até torcedores do velo clube, tá? Que é também de Rio Claro, é rival do time do Rio Claro interessado também nessa partida, né? É. interessado primeiro para a questão do seu rival não conseguir, né, a classificação que é sempre é, é, o time rival sempre busca isso, né? secar o seu rival é sempre importante. então tá muita gente acompanhando essa partida e é bacana, né? bacana a gente ter muita gente acompanhando porque só valoriza aí o canal do futebol paulista, valoriza a transmissão e fica muito mais bacana porque a gente faz a transmissão para vocês. Faz a transmissão para vocês com essa qualidade, quando vocês participam, é muito bacana para mim. Exatamente. Participando aqui o Rodrigo Pereira, Neto o Silva, o Clodoaldo, o Juan também, o Walter Moraes, o Luiz Leandro, Marrone Anderson, Luiz Lopes, todos eles participando aqui com a gente. Torcedores do São Bento, também torcedores do Rio Claro. Também nossas redes sociais particulares, para também divulgar nossos trabalhos. A gente quer ganhar Mundo um. Ganhar um pouquinho de seguidor é bom também. Reconhecimento, né? ganhar engajamento. Eu, narrador, que vou só, esse, esse arroba lindo aí que vocês verem na tela, eu sou o arroba Cadu Repetindo, arroba Cadu Avoleta no Instagram ou no X. Ou também lá no Twitter, como você quiser. Então, me segue lá a gente vai trocando figurinhas, trocando mensagem. Ou sua rede social e é na tela, Marquinhos. Exatamente. Fácil também ali, arroba Marquinhos13 Moraes. Você já segue a gente lá. Faz o seguinte, Manda uma foto aí, uma foto, um print que você tá assistindo Isso. a transmissão. Manda lá pra gente, marca a gente no seu story que a gente vai repostar tudo aí também, e claro. Segue a gente, tem muito conteúdo bacana também nas nossas redes sociais. Olha hein. o Kaique, bota na frente e ganha da marcação. É um balão pro alto ali o Carlão. Ela tá viva ainda no ataque do time do Rio Claro. Tentou disputar ali o Gustavo. A arbitragem para e marca a falta do Gustavo. Paralisado o jogo. 26 minutos. De perigo assim, só aquele chute de fora do Dijavan que o Paulo Vitor fez a defesa. No mais, isso. Não tivemos grandes oportunidades, né? Você falou muito bem esse chute do Dijavan. Teve também um chute, né, da equipe do Rio Claro de fora da área que o goleiro fez uma defesa, mas eu ainda sinto. Acho que o jogo tá muito travado, né? As duas equipes estão é, tentando ali tocar um pouco mais a bola, estão tentando achar ali um pouco mais de oportunidades, mas ainda sinto assim, o jogo um pouquinho lento, né? É, sem tanta dinâmica, falta um pouquinho de intensidade das duas equipes, é, e isso ocasiona em poucas oportunidades de gol, né? Aí a gente pode, ah, mas tem o um gramado que tá um pouco um pouco mais molhado tem talvez um pouco mais pesado mas também não é desculpa né as duas equipes poderiam estar jogando um pouquinho mais colocar um pouquinho mais de dinâmica tentar é, é, sair da marcação do seu adversário porque até o momento é um 0 a 0 bem burocrático hein pessoal aqui do chat tá te chamando de mário cortella marquinhos é o que eu mais escuto hein mas no caso eu sou o costela hein <laughs> tô mais pro costela tá mais para costela hein ah com certeza hein mas o pessoal gosta, né? O pessoal gosta de... Mas você outro... é um gênio, um pensador. Você é um pensador nato da modernidade. Depende, hein? Depende do ponto de vista. Depende do ponto de Muitos aqui conhecem Mas também. Mim é... Mas pra mim é uma honra ser comparado ao Cortella, hein? Que isso, hein? Mas assim... Só faltou a barba, hein? Aí não vai conseguir, hein? É, aí não dá, né? É o Kaique. Linha de fundo, cruzamento feito dentro da área. o corte para trás do Dejavan. Escanteio, Rio Claro. O estádio não está cheio, né? tem buracos ali na arquibancada, então obviamente o pessoal tem que estar com a gente aqui no chat, hein? assistindo a gente pelo YouTube, é de graça, Tá fácil. É de graça, é fácil acesso, transmissão numa qualidade altíssima, é só você acompanhar com a gente, você que também está aí no estádio e quer saber como que está ali uma informação ou outra que você não tem ali você no estádio, você quer mais estádio, raiz né, exato, acompanha com a gente também. Escanteio para o Rio Claro, bola cruzada na área. O desvio para trás do Carlão. Zagueiro da equipe do São Bento. Tem outro escanteio, Rio Claro. Escanteio para a equipe da casa lá pelo lado direito. Aí você vê o grito de fundos. A ah, curta lá. Ou seja, o um escanteio curto ali para ficar atento. Se bem que nessa. no gramado do jeito que está, não é tão vantajoso esse escanteio curto, hein? Joga agora. Que não, não vai rolar, né? hein? É, joga lá dentro da área, joga na marca do pênalti. E aí você tenta ali a partir de um, de um lance de cabeça, quem sabe conseguiu fazer o gol. Cruzamento feito, bola levantada na área, a arbitragem deu a saída de bola já. Hein? No cruzamento do Cezinha, falou que a bola saiu no momento que ele cruzou. Cruzou, saiu ali, passou a linha de fundo, é o tiro de beta para o São Bento. Mas num lance desse, né que você tem é, a oportunidade de lançar essa bola para dentro da área, fazer a cobrança do escanteio. Tem que ser um pouquinho melhor cobrada, né? Tem que ser ali na marca do pênalti, tentar buscar um jogador. Essa curva, né, por fora não pode acontecer, hein? Ainda mais o camisa 10, o Cezinha, não pode, hein? Ó, a rodada que tá acontecendo, então, 14 rodada, o jogo que está rolando com a gente aqui é simultâneo. Capivariano abre o placar 1x0 sobre a Portuguesa Santista. 1x0 Capivariano. Capivariano tá brigando para não cair. Tá ali na 14 colocação mas esse resultado vai chegando a 15 pontos vai voando ali o Taubaté na beirada ali da zona de abaixamento. Mas a inversão do jogo para a equipe do Rio Claro lá pela esquerda, Embadjara trouxe na perna direita o batida! Gol! Do Rio Claro! Giovani... Camisa 11... O nome da emoção... E um belo gol para a equipe do Rio Claro... Vem o um lançamento da direita... Bola buscando lá... A ponta esquerda do ataque... Vem o Eric Luiz... Ele lançou lá na esquerda... Ó, por trás da zaga... Aí dominou Giovani... Invadiu o área... Puxou na be direita... E manda... Bola alta no fundo do gol... Do Matheus Almeida... Giovani... Faz balançar o barbante do Bentão. Faz balançar o barbante do São Bento. Faz cantar e para a torcida do Rio Claro. Lá no Chimitão. Rio Claro 1. Um, Giovanni marcou. O São Bento. Tem zero marquinhos! A gente vinha falando sobre as oportunidades criadas, né? A equipe do, do Rio Claro conseguiu achar esse lance um pouquinho mais de velocidade, com a defesa do São Bento um pouquinho mais aberta. Conseguiu fazer essa transição, achou o Giovani, que teve uma resolução fantástica, né? Pegou essa bola, dominou, foi pro Mano, foi pro X1, cortou essa bola no pé direito... E mandou a bola no ângulo, mandou a bola no canto, no ângulo, fora do alcance do Matheus Almeida. É o Rio Claro abrindo o placar, Rio Claro um, São Bento 0 e um golaço do Giovani. Hein? Confiou ali no X1, foi para cima, criou sua oportunidade, mandou a bola para o fundo, um golaço. 1 um, a 0 para a equipe do Rio Claro. 1 um a 0 Rio Claro. Aberto o placar lá no Chibitão. E o Claro com este resultado vai subindo na tabela. Tinha 17 pontos a equipe do Erro Claro. Vai chegando a 20. Com esses três aí que vai conquistando até então. Vai chegando a 20 pontos. O mesmo número de pontos da Portuguesa Santista. Que vai perdendo para a equipe do Capivariano. Aqui pela esquerda, ó. Nossa voz da consciência, nosso Renan dizemos que a gente bateu a meta de likes em 562 antes dos 30 minutos Fantástico, vamos né? mais 500 para mil até o final do, do primeiro tempo isso vamos vamos até, eu acho que o pessoal vai ajudar a gente né? o jogo tá bacana o jogo tá o jogo tá com bastante é, é... você viu você vê que eu falei que chama likes hein e que chama gols você dá da like antes dos 30 minutos saiu o primeiro gol a gente bateu 500, então por isso que saiu o gol, Marquinhos. Conseguiu um golaço, né? Não é um qualquer gol, gol, né? Um belo golaço, gol. Exato. É isso. Deixa seu like. Se tá gostando da transmissão, deixa seu like, compartilha, comenta. Porque quanto mais likes você der na nossa transmissão, eu tenho certeza que mais gols vai surgir aí, hein? Ó, oh, o Gabriel, ele tá mandando um abraço. Ele quer mandar um abraço pro Gil. Mas aí é o. Né? A gente não pode falar isso no ar, né? Mas é o Gil. Sempre, que tem o um sobrenome. Sempre tem os engraçadinhos, né? Que tem um sobrenome. Então a gente não pode mandar esse abraço, porque, enfim, né? É a presepada pro narrador cair, né? Derruba o narrador, né? O famoso momento lá ele? Lá ele, hein? Exatamente. É o nome que você pode falar e aí derruba o narrador, né? Derruba muito, hein? A gente sabe que sempre tem uns engraçadinhos aí que gosta de mandar essas mensagens com os nomes capciosos. Capciosos. E... Tem que estar tá atento, se não tiver atento, a gente acaba caindo nesses momentos lá ele aí. Hein? E agora Prim cartão amarelo pro 16 do São Bento, Ravanelli. Primeiro cartão amarelo da partida é pro camisa número 16 do São Bento, Ravanelli. Por conta dele reclamar de um lateral, tá? Porque ele falou que a bola não saiu, e eu acho que tem razão, hein. Aí ele deu um bico na bola depois. Brincou com a bandeirinha ali e depois deu um bico na bola. Aí o árbitro assinalou, pimba. O canal da terra pra ele. Mas ali, né, poderia estar tá na razão de a bola não ter saído, mas também não era nenhum lance que ia gerar uma grande oportunidade pro Rico. E a def defesa um dele mais... Mais... ainda, né? E outra, depois, um pouco mais pra frente, precisa fazer alguma falta, precisa matar alguma jogada, acaba deixando sua equipe no mato aí. Mais um cartão amarelo, mais um cartão amarelo pra equipe do São Bento, eu já confirmo para quem que foi. Achou camisa 15, o Anderson Kunzel. Exatamente. Segundo cartão amarelo para a equipe do São Bento, camisa 15, Anderson Kunzel. Em menos de um minuto, hein? E aí vai pendurando seus jogadores. E tanto o Kunzel quanto o Ravanelli, jogadores um pouquinho mais de marcação, né? Aí depois, ali num lance, que nem eu tava falando, precisa fazer uma falta, acaba deixando sua equipe no mato num jogo que já tá complicado, né? Tá perdendo por 1 a 0 E independente de já estar classificado, a gente sabe que o São Bento tem essa meta de tentar conseguir passar em primeiro colocado. Ana Cláudia manda um abraço para a torcedora Mili de Rio Claro. Tamo junto, Mili. E Ana Cláudia também, torcedores aí do Rio Claro. Tem falta a equipe da casa e o Denilson tá com pinta que vai direto, hein? Tá com pinta que vai direto ali o Denilson. É o atacante e artilheiro do time da casa. Denilson prepara pro chute, vem de fora, o chute rasteiro lá, dá dali no bolo de jogadores dentro da área, a bola vai sair na perninha lateral. Estava muito distante, né? Tava muito longe. Acabou confiando no pé, na força e talvez da bola pingar ali no chão e ganhar uma velocidade. Mas o Denilson, é né, um pouquinho sumido, recebendo poucas, né, bolas, recebendo, tendo poucas oportunidades. Teve essa falta, falou, deixa comigo. Já comigo que eu não estou pegando tanto na bola, não estou conseguindo criar tanta oportunidade, deixa comigo que eu vou mandar direto para o gol, acabou desperdiçando uma oportunidade. E o Claro com essa vitória parcial, aí chegando na sexta colocação, chegando a 20 pontos, ultrapassando aí a portuguesa Santista, que está perdendo para o capo A rodada ainda por complementar, além de Rio Claro e São Bento, e também de capo e portuguesa Santista, teremos Linense e Oeste, hoje ainda às 6 e meia, e depois São José e Ferroviária, hein? Jogo que o São Bento vai estar tá ligado nesta partida São, Bento, São José e Ferroviária às 7h30. Amanhã teremos às 10 horas da manhã, Monte Azul e 15, Juventus e Noroeste às 10 também. E também às 10, Primavera e Veloclube. E também às 11h10 da manhã, todos os jogos da manhã, amanhã de amanhã, de domingo, Taubaté e Comercial já rebaixado o time de Ribeirão Preto para a série A3. Do Paulista de 2025. O jogo que mais chama a atenção, talvez, né, é a equipe do São José contra a equipe da Ferroviária, né? São José segundo colocado, ferroviária em quarto colocado também. É, a vitória né, do, do São José, culminando com a derrota da equipe do São Bento, faz a equipe do São José voltar é, à primeira colocação. Então, São Bento vai tentar aí, quem sabe, um empate, quem sabe uma virada, para espantar aí, talvez, essa oportunidade de de ter tomada a sua primeira colocação pela equipe do São José. 37 minutos. É o primeiro tempo que você curte aqui com a gente no YouTube do Futebol Bolista. 1x0 Rio Claro, gol marcado pelo Giovani. Aos 30 minutos. 1x0 Rio Claro vai dando então os três pontos parciais para a equipe da casa. Mas é um jogo parelho, né? O, o, o Marquinhos, nada dominância de uma, nenhuma das equipes, mas pessoal, ainda é, é um jogo mais brigado de meio campo, né Marquinhos? É um jogo muito brigado, né? Eu até esperava um pouquinho mais é, de oportunidades das duas equipes, talvez um jogo com um pouquinho mais de intensidade, é, tanto de Rio Claro quanto da equipe do São Bento. O que a gente vê um jogo até bem burocrático, né? Uh, tivemos ali duas oportunidades em chutes de fora da área da, da equipe do São Bento com o Djavan. Tivemos também umas duas oportunidades, é, um, um lance de cabeça que não levou tanto perigo e um lance é, de fora da área também da equipe do Rio Claro. E tirando o gol do Giovanni, a gente não vê tantas oportunidades criadas, nem lances é, é, de, de X1, lances de 1 para 1. A gente vê até o passe um pouquinho mais burocrático, né? Ninguém tenta aquele passe que rompe uma linha, não tenta uma jogada individual. Com 38 minutos é um jogo bem burocrático, tanto de Rio Claro quanto da equipe do São Bento. Para não dizer um jogo abaixo do nosso esperado pela posição das duas equipes na tabela quase 39 minutos, somos sem 4 mil aparelhos conectados 4.200, 4.200 aparelhos conectados conosco 640 likes neste primeiro tempo vamos aí, um pouquinho mais de 400 likes para chegarmos a mil até o final do primeiro tempo, você vê que o like chama gol, hein você vê que a meta foi batida antes dos 30 minutos e o gol saiu ali, quase virando 30, mas 29 e pouco. Foi ali que saiu o gol do Rio Claro. Então, é o like chama gol, hein? Like chama gol que você vai colocando aqui com a gente na nossa transmissão. Aí você vê que a bola parou na poça ali. O Kaique ia chegar nela, mas aí ajudou a, o zagueiro do time do São Bento. É o que a gente fala, né? Em alguns momentos a bola acaba parando, em alguns momentos ela acaba correndo um pouquinho demais e aí você tem que ter um pouquinho mais dessa, desse entendimento onde que a bola talvez possa parar, onde ela possa correr um pouquinho mais, mas de fato atrapalha também um pouquinho o jogo, né? Aí o cruzamento do Kaique, de lateral, bola pra dentro da área, alemão acaba cortando, aí o Ravanelli disputado, o Lucas Sampaio tentou tirar ele de primeira, bola aqui na esquerda, esse é Coutinho Ravanelli em um o passe mais à frente, briga com a marcação de Javan, foi desarmado. Vem o time do Rio Claro aqui na direita. Giovanni, altura do gol. Vem agora jogando aqui pelo lado direito. Toca para trás, tem um chute de fora do Peixoto. A bola vai pulsando por cima. É só tiro de meta para a equipe do São Bento. Chegamos a 40 minutos. Reta final do primeiro tempo. 1x0 Rio Claro. 40 minutos, né? De, de, de partida. Chegando já na reta final do primeiro tempo. A gente tem que, que ver como que as duas equipes vão querer fazer esse final de partida. Se a equipe do São vai tentar sair um pouquinho mais, tentar adiantar um pouquinho mais a sua marcação para a partida aí conseguir criar uma oportunidade. Ou a equipe do, do Rio Claro vai manter ali a sua marcação média, tentando é, reter essa posse de bola e levar essa vantagem de 1x0 para o intervalo. Agora mais uma marcação de impedimento. Lá da esquerda. Desce em velocidade lá o Giovanni. A Tatiane, nossa assistente aí, marcando o impedimento do ataque do Rio Claro. O azulão, que vai vencer um jogo sobre o São Bento. Gol marcada pelo Giovani, aos 30 minutos da primeira etapa. Pessoal participando aqui com a gente, ó. Segue a gente também nos nossos, nossos Instagrams particulares. Eu sou o Cadu _voleta, repetindo, Cadu Underline tanto no X quanto no Instagram. E o seu, Marquinhos? Marquinhos13Morais. Eu não tenho X, mas você pode me acompanhar lá no Instagram. Vem o São Bento cruzamento lá na área. Teu toca de cabeça, Ravanelli, de primeira. Pegou mal na bola, Ravanelli. Podia até dominar, tava sozinho. Mas aí quis fazer bonito, né? Quis pegar de primeira. E se pega na veia, golaço. Se pega errado, faz isso aí, Marquinhos. Você falou muito bem. Ele, não é que ele podia dominar. Ele tinha que ter dominado essa bola... Porque tinha espaço, ajeitava o corpo, fazia ali, batia é, para o gol. Era uma grande oportunidade, né? Você não pode desperdiçar essas oportunidades. Era um lance de frente, onde você tinha espaço. É, num jogo onde se cria poucas oportunidades, não pode perder um lance desse. O Ravanelli poderia ter dominado, devia ter dominado. E aí poderia criar uma chance muito melhor do que foi criada para a equipe do Somento, que vem mais uma vez. Aí o Coutinho. Tenta a finta, tenta o drible, foi desarmado ali, o time do Rio Claro tenta descer, aí o jogo fica brigado, Peixoto perdeu para a equipe do Rio Claro, vem o São Bento com o Coutinho, Peixoto no desarme, na bola, segunda arbitragem, fica no chão e o Coutinho, aí o Vitão vai brigar a bola com a equipe do São Bento, falta dele, falta do Vitão, em cima do Peixoto, falta para o Rio Claro. E se esse jogo tá muito, é, a gente está falando muito protocolar... Um jogo até um pouquinho truncado no meio-campo, o Peixoto vem conseguindo fazer grandes desarmes, né? É, é, apesar de não ter é, é, grandes oportunidades da equipe do São Bento ou grandes chances ali no meio, o, toda vez que é acionado, o Peixoto consegue fazer ali o desarme, consegue fazer uma proteção e até sair para o jogo, né? No último lance acabou batendo essa bola, que a bola acabou subindo, mas o Peixoto também é um, é um destaque da equipe do, do Rio Claro nesse primeiro tempo. Os artilheiros aí jogando, né, que estão presentes no jogo. O Denilson, que tem cinco gols para a equipe do Rio Claro. Peixoto tem três. São aí os artilheiros que estão no campo. Do lado do São Bento, o Diego Matias, que está fora. Ele que tinha cinco gols. O Lucas Batatinhas tem quatro, também está fora. E o Rava, o Ravanelli, tem três gols. Rio Claro vem, cruzamento feito no chão. Gasteiro sai do gol, e fica o Matheus Almeida. Aí a bola vai saindo pela linha de fundo. É só tiro de meta. Para o São Bento, São Bento. Eu disse esses nomes aí, Diego Matias e Lucas Batatinha. Lucas Batatinha tá poupado, Diego Matias está suspensa aí pelo terceiro cartão amarelo. E o Vitão, né? O centroavante hoje da equipe do São Bento também tem quatro gols na competição. É, acabou, é, nem, não é nem aparecendo pouco, né? Acabou não aparecendo nesse primeiro tempo. A equipe do São Bento não conseguiu chegar lá na frente ou criar oportunidades para ele. Mas também tem quatro gols na competição aí. O atacante camisa número 25, o Vitão. 44 minutos do primeiro tempo. Rio Claro um, São Bento zero. Gol marcado pelo Giovanni. camisa 11 da equipe do Rio Claro. Aí o Roberto Fonseca tá tá bravo, né? Não tá não tá contente com o que viu do Bentão nesse primeiro tempo aí, Marquinhos. E não tem que estar tá contente. E vai tomar né? cartão amarelo não ele. Alguém do banco de reservas aí do São Bento. Já já a gente confirma quem o cidadão foi? aí ó. alguém da comissão técnica né? da equipe do, do São Bento acabou tomando um cartão mas o Roberto Fonseca não tem que estar tá feliz mesmo a equipe fez uma partida um primeiro tempo muito abaixo é, do esperado é, fez um primeiro tempo é, é, com, é, um primeiro tempo fraco tecnicamente né porque não conseguiu criar não conseguiu sair né, da defesa e o lance do gol foi no lance de transição, aonde quando você não tá criando, você tá jogando fora de casa, você não pode ceder pro seu adversário, né? Que foi um lance de X1, onde o Giovanni acabou cortando e fazendo aquele golaço. Então, eu não queria estar tá na pele dos jogadores do São Bento no intervalo, viu? Que vai escutar, hein? É, o abacaxi vai ser descascado lá dentro do vestiário, hein? O senhor gosta de abacaxi? É bom, gosto. legal, né? É uma. Eu gosto mais do, do, do suco. do Suco abacaxi. de abacaxi. O suco é melhor Rapaz, do que Rapaz, se você botar uma canelinha, você descascar o abacaxi. Pôr na canelinha, numa churrasqueira, ó. Delícia? Lindo, tá? Fica gostoso. Velho. Vou fazer isso aí. Dica do chefe. Vou fazer isso aí, o Jack senhor me... Tá? me convidar para um churrasco. Ah, fica sempre, assim, viu? Tá marcado, viu? Tem escanteio o Rio Claro. Cruzamento feito. Lá do Cezinha, a bola buscando o segundo pau. Subiu de cabeça. Teve ali uma dividida, mas. O zagueirão Dutra. Subiu lá no quinto andar, só que aí fez a falta. Em cima do jogador do time do São Bento, ó. Bola levantada na área. Aí chegou ali que nem um caminhão pra cima do Vitão e Atropelou, fez a falta, hein. hein? Atropelou, né? Acabou fazendo a falta. E só para confirmar, dois minutos de acréscimo iremos até 47. Isso. Estamos no minuto final do primeiro tempo. Vai vencer no Rio Claro 1 a 0 Gol marcado pelo Giovani. Aí o Anderson. Abre lá na direita, esse é Lucas Mendes. Veio buscar jogo lá pela ponta. Gira para um lado, para o outro, Gleicinho. Tentando de novo Lucas Mendes. Bola cortada pela marcação lateral para a equipe do São Bento. Os últimos 30 segundos. Gleicinho tentando ali o passe, mais curto com o Lucas Mendes. Ganha de novo lateral. O time do São vai dar aquele último suspiro no primeiro tempo. Para ver quem sabe pelo menos o um gol de empate. Gleicinho tenta o passe de primeira. Anderson deixa de lado com o Lucas Mendes. De novo a marcação, chega bem. Faz o corte ali, o Dutra. E aí ficou no chão o zagueiro também do time do Rio Claro. Aí o assistente também pede calma aos jogadores. Tá caído no chão o jogador ali do Rio Claro. É o 4 Dutra. Reclamando de alguma coisa no rosto ali, né? Um tapa, talvez aqui, um lance no rosto ali. Tá caído, né? Vamos ver ali. Se ele já vai se levantar, que, qual vai ser o procedimento do nosso árbitro ali, que está conversando ali com o nosso camisa número 4, Dutra. Foi nesse lance aí, ó. Falou que tomou um tapa do Lucas Bens, mas aí nada a marcar. E o juiz não quis se complicar. Ele encerrou o primeiro tempo. Final do primeiro tempo, lá em Rio Claro, no Augusto Schmidt. 1x0 Rio Claro, gol marcado pelo Giovani, o Dutra segue caído ali no gramado, 1x0 Rio Claro aí Marquinhos. 1x0 né, na oportunidade um pouquinho mais clara que foi criada pelo Giovani, acabou conseguindo fazer o seu gol, a gente falou né, sobre a, a, o primeiro tempo protocolar, o primeiro tempo sem tantas oportunidades das duas equipes, mas foi cirúrgico né, na oportunidade que teve, a equipe do Rio Claro conseguiu fazer 1x0, tivemos ali um primeiro tempo aonde o, a equipe do Rio Claro começou com um pouquinho mais de intensidade depois acabou é, é, abaixando essa intensidade sem criar tantas oportunidades a equipe do São Bento completamente dominada, né? apesar de, de não ter tido tantas oportunidades a equipe do Rio Claro, mas não conseguiu basicamente passar do meio campo a equipe do São Bento, teve duas oportunidades de chutes de fora da área pelo Djavan mas de fato não teve tantas oportunidades os dois anos. Vamos lá, entrevista aí com o jogador do time do São Bento. Vocês foram surpreendidos pela equipe do Rio Claro, que jogou num 3-5, num 5-2-3, com três homens na frente? Não, a gente não foi surpreendido, não, até porque o nosso scout deu a análise completa deles. É, a condição do campo está muito ruim, é uma condição que está difícil da gente, da gente jogar, mas é, é o futebol. É tentar voltar pro segundo tempo, melhorar a equipe, voltar mais firme com o pé na bola. E vencer eles e o campo, que tá bem complicado. Obrigado pela atenção, bom retorno. Obrigado, valeu. Tá então o Lucas Sampaio, lateral esquerdo aí do time do São Bento. Tem entrevista aí, dizendo sobre o estilo de jogo, o gramado, falando sobre o gramado. Aí é, do time do São Bento. O Lucas Sampaio, então, foi escolhido aí na entrevista do time do Bentão acho que aparentemente não teremos alguém do Rio Claro então isso, vamos para um rápido intervalo, já voltamos com mais emoções e informações sobre esse grande jogo por enquanto, vitória do Rio Claro pelo placar de 1x0, gol marcado pelo Giovani aos 29 minutos da primeira etapa, então vamos a um rápido intervalo já voltamos aqui no Futebol Paulista Paulistão Série A2 no Youtube até a próxima, já já voltamos é Cicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Não! Onde tem desafio tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro, é o um ano inteiro. Para que dá certo, Cicrede Se é, é seu parceiro. parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem Vem contar. Vem pro Cicrede! É mais que cartões crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar um a x 0 certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? O poder Roletush. A responsa Nanan. Deu um pitacoso. Melhor grisuda, hein? <laughs> Falei. Onde tem desafio tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. <laughs> Onde tem desafio tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o um ano inteiro para que Cicred Se é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Cicred! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar um a zero, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Odeio a rolituz. Arresconte a nananá. Cadê um pitacoso? Meteu a grisuna hein? <laughs> Gol! <Parecimento! Falei. risos> Onde tem desafio tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, estamos de volta aqui na tela do YouTube do Futebol Paulista, lá em Rio Claro, no, no estádio Augusto Schmidt. o Schmidtão, para o Paulistão a dois Rio Claro vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Gol marcado pelo Giovanni aos 30 minutos do primeiro tempo. E agora vai. Vamos rodar aí, então primeiro, os melhores momentos da primeira etapa de Rio Claro, um São Bento 0. Senhor Marquinhos Moraes, um primeiro tempo de muito físico e menos técnico, podemos dizer assim. É um lance, é, o primeiro tempo, o senhor descreveu bem, muito mais físico do que técnico. E é, isso vai refletir até nos melhores momentos. Né? A gente não vai ter grandes melhores momentos, a gente não vai ter tantos melhores momentos, porque as duas equipes criaram um pouco, né? A realidade é essa. E eu acho que também a gente não pode se escorar na questão do campo. Né? A gente falou é, da chuva que caiu antes da partida, do campo está um pouco pesado, em alguns momentos a bola para, né? E, em outros momentos a bola até corre um pouquinho mais. Mas a gente não pode se escorar na questão do campo. As duas equipes poderiam ter criado um pouco mais. Eu acho que, além da questão da criação, ter colocado um pouco mais de intensidade. Tiveram pouca dinâmica, as duas equipes foram muito protocolares. Quando eu falo protocolares, para não ficar só na questão do repetitivo do que a gente falou, basicamente o primeiro tempo inteiro, é, as duas equipes terem procurado movimentações diferentes. Quando você encontra um jogo muito amarrado um jogo é, onde você tem dificuldade para conseguir acessar as duas defesas você tem que tentar algo de diferente. E esse algo de diferente é o quê? Uma movimentação do seu ataque diferente, um jogador tentar arriscar um passe, é, um chute de fora da área, você colocar a dinâmica é, no último terço do campo. É, muita gente não gosta né desse, do, dos termos último terço do campo, romper uma linha, mas assim, trazendo um português um pouco mais claro, é você ter a irreverência de tentar um drible, de você tentar um passe diferente, aonde você sai do normal de dominar, Toca do lado, ou você pega a bola e estoura a bola lá na frente pro, pro centroavante. Eu acho que é muito interessante a ideia de você ter um jogo vertical onde você es coloca essa bola na frente pro atacante quando você joga essa bola lá na frente e você sobe o seu time. Quando você estoura essa bola lá na frente e o atacante briga sozinho com dois, três jogadores e não tem a aproximação do seu time, fica isso que a gente viu. É um primeiro tempo com quase nada de oportunidades então eu acho que tanto a equipe do Rio Claro quanto a equipe do Somento podem e devem fazer mais são duas equipes boas de boa qualidade é, duas equipes que estão aí dos oito para cima a equipe do Somento já classificado e primeiro colocado a equipe do Rio Claro com esse resultado conseguindo chegar a sexto mas é uma equipe que iniciou a rodada em oitavo colocado dentro do grupo dos oito classificados para a próxima fase então as duas equipes Podem fazer mais. É, é, acredito que até devem fazer mais, né? Porque a equipe do Rio Claro, por exemplo, conseguiu esse 1x0, conseguiu fazer o gol. E não pode se escorar apenas nesse gol feito. A equipe do São Bento tem os seus desfalques, tem um time bem mexido, algum, alguns jogadores poupados, mas isso também não é desculpa. Quando você tem um elenco, você dá a oportunidade para o seu treinador usar esse elenco quando precisa. E até nesse momento a equipe do São Bento não conseguiu jogar, não conseguiu produzir para conseguir, é, pelo menos, criar uma oportunidade. Muito sumido. Então eu acho que as duas equipes podem. E tem repertório, tem jogadores que podem mudar a sua equipe. Muito bem. Tá, então os comentários do Marquinhos sobre esse primeiro tempo de Rio Claro 1. Um São Bento 0 jogo lá. Uh... O jogo lá em Rio Claro, lá no Augusto o chimite o Chimitão, a casa do Rio Claro. Então para esta partida entre Rio Claro e São Bento. Bom, as equipes já estão voltando para o gramado lá do Chimitão para a, o segundo tempo, para a execução do segundo tempo. Vamos ver se tem um pouquinho mais de técnica esse segundo tempo, né? mais disputado. Vamos ver como é que vai ter a condição do gramado também, né? Então obviamente não vamos só escorar nisso né na condição do gramado mas também ajuda para que não saia aí um bom futebol né jogado né de bola rolando aí no gramado porque a gente viu muitas vezes uh, um passe mais rasteiro não né, um passe mais em profundidade ela parar a bola parar numa poça que estava ali num, num determinado momento ali do campo e aí atrapalhar esse tipo de jogada por isso que tentou também muitas bolas aéreas e bolas longas né ligações diretas defesa ataque Assim, também não vamos ser hipócritas e falar que não influencia no jogo o gramado. De... Lógico que influencia. Mas quando você tem um gramado desse jeito, você tem que achar meios de você conseguir fazer o jogo fluir de uma outra maneira. Você se adaptar, né? Exatamente. E quando eu falo na questão do de você quebrar a bola lá na frente e você ter mais jogadores, é nessa que Eu não consigo tocar a bola no meio. O que, que eu vou fazer? Eu vou jogar essa bola vertical lá na frente. Mas o que, que eu tenho que fazer? Além de eu ter o um jogador que vai receber essa bola lá na frente para conseguir fazer a casquinha, para conseguir fazer o pivô, eu tenho que ter jogadores para jogar com ele, seja tanto da equipe do São Bento quanto da equipe do Rio Claro. E é isso que eu, que, eu, que eu cobro. O gramado influencia? Influencia. Mas as duas equipes não podem ficar escoradas apenas na questão do gramado. Alteração no São Bento, saiu o Lucas Mendes com a 13, entrou o 14, Ramos. Ramos no lugar do Lucas Mendes. 13 no 14, 14 no 13. Vamos para o segundo tempo. Rio Claro e São Bento. E claro, vai vencer pelo placar de 1 a 0. Gol marcado pelo Giovanni aos 30 minutos do primeiro tempo. Só para relembrar, o Rio Claro jogando em casa. Vem de 4 jogos sem perder, 12 vitórias e 2 empates. Três jogos sem vitórias no campeonato, dois empates e uma derrota. Vem aí. De um jogo, o time do Rio Claro. Última vitória contra o Capivariano. Foi, foi contra o Capivariano. É, venceu por 5 a 2. O time do Rio Claro. Jogando em casa, apenas uma derrota. Perdeu só para o Noroeste por 3 a 0. São seis jogos, três vitórias, dois empates e uma derrota. São Bento ainda não perdeu fora. Está em Victor, jogando fora de casa, o Bentão. É, é, tem o melhor ataque, são 22 gols marcados. E... Vem aí de nove jogos sem perder. Time do São Bento, são seis vitórias e três empates. Último jogo, é, vitória, do Li, vitória contra o Linense pelo placar de 1 a 0. Aí no momento que os jogadores estão ali abraçados no banco de reservas, vamos tentar buscar, né? Saber o que estavam tentando fazer ali, alguma homenagem para alguém. E era dos, dos dois bancos, né? Tanto do Rio Claro quanto do São Bento a gente vai ver se a gente consegue a informação e traz pra vocês os dois bancos ali né em pés, muito bem, autorizou o bola rolando, Pro no tempo, entre Rio Claro e São Bento jogo válido pelo Paulistão a dois décima quarta rodada penúltima rodada desta primeira fase do Paulistão a 2, bola rolando lá em Rio Claro já a primeira falta a equipe da casa ali na intermediária foi nesse encontro aí ó, do Ramos com o Giovanni. Levou a pior ali. O Giovanni tá parado o jogo. Tá caído no chão ali o jogador da equipe do Rio Claro. Marquinhos para uma meta para esse segundo tempo de likes. 1.500 likes? A gente não chegou a mil. Ah, 1.500 likes eu acho que fica bacana. E eu acho que o pessoal pode ajudar a gente, né? Conseguimos alcançar a meta dos 500 likes antes dos 30 minutos E o gol, do primeiro né? tempo e saiu o gol. Eu acho que o pessoal pode ajudar a gente. Senta o dedo no like aí, curte, comenta, compartilha. Para você ajudar a gente também na transmissão e o YouTube entender que você tá gostando da nossa transmissão e indicar para mais pessoas. Exatamente. Então vamos. Neste desafio de likes, em 1.500 likes, compartilhe e vamos bater esta meta de 1.500 likes aqui no nosso YouTube do Futebol Paulista. Aí o Kaique fez o passe mais atrás e começa a equipe da casa. É o azulão. Aí o Dutra fez o passe lá na direita, veio buscar o jogo Peixoto. O Cadu. Oi, diga lá. E você vinha falando sobre. Vem com você depois o completo. Vem na esquerda. Para equipe do Rio Claro a bola saiu. O César não conseguiu dominar a lateral para o São Pedro. Pode, pode dizer aí, Marquinhos. E você vinha falando, né, sobre a pontuação da equipe do Rio Claro, né? Começa a, a, essa rodada com 17 pontos na oitava colocação. Com esses três pontos é, é, com, sendo conquistados nesse momento, conseguindo chegar a 20 e aí vai para a última rodada que vai enfrentar a equipe do 15 fora de casa, dependendo apenas de si, né? Já dependia apenas de si. É, é, quando começou a rodada com 17 pontos em oitavo, mas com a vitória, indo fora de casa contra a equipe do 15, que também está buscando classificação, é, é importante essa vitória demais para a equipe do Rio Claro. Denilson chuta de fora, defesa em dois tempos do Matheus Almeida. Tranquila a defesa do goleiro do time do São Bento que já repõe a bola em jogo lá pelo lado esquerdo. Fez a jogada do Lucas Sampaio, bota na frente, a arbitragem para e dá falta em cima do Vitão. Olha o chute de fora do Denilson, na jogada do Cezinha Denilson bate a defesa em dois tempos ali do Matheus Almeida e é isso que a gente cobrava, né uma jogada diferente, e a jogada diferente surgiu no pé do camisa número 10 do Cezinha que achou ali o facão do Denilson que bateu e fez uma defesa ali, o Matheus Almeida esse tipo de lance que a gente cobra que é o lance diferente, é um lance onde você consegue um passo diferente, romper uma linha de uma maneira diferente, foi assim que conseguiu o camisa número 10 de Cezinha. É agora o Ramos, hein? <laughs> Quis dar uma de malandro. Ó, meteu o um mãozona na bola. E, beleza, Ramos. Aí, daí, Ramos? Na frente do treinador, ainda aí. Daí. Na frente Acabou ali do, de entrar, hein? Na, o, imagina a cabeça do treinador, ele o Roberto. Tirou o lateral, o Lucas Mendes. Falou: Ó, oh, vou colocar o Ramos para ele tentar uma jogada. É, é, conseguir jogar de uma maneira diferente. O primeiro lance do Ramos domina a bola e não foi nem com o braço, hein? Foi quase com a mão, né? Quase que ele pega a bola ali, quase num lance de handball, que a bola vem ali e você pega. Nesse tipo de lance, eu, eu, eu sou sempre mais favorável você deixar a bola sair, hein? Num lance Menos desse, feio, né? Já pensou num lance desse? Toma o um cartão amarelo, deixa sua equipe no mato? Pois depois? é. Exatamente. Mas é que já tinha um segundo amarelo, né? Aí bola invertida aqui de novo para ele, ó. Segunda chance. Vamos lá, Ramos. Bola com ele. Ele pisa, pira, para. Toca aqui pelo meio, vem com o Anderson. Aí recomeça é o alemão. O alemão ali meio que improvisado de zagueiro. Lucas Sampaio, esse é Ravanelli. Gira, toca de lado, preferiu o passe com o Dejavan. Ramos recebeu aqui na direita, vem o São Bento descendo. Bola mais à frente, cruzamento veio para dentro da área buscando o ataque, e corta. Vem o Lucas Sampaio, tentando a batida. Ela explode em cima do Peixoto. Abre lá pela ponta esquerda, é Ravanelli, Lucas Sampaio domina, duplica a marcação e toma falta. Falta em cima de Lucas Sampaio, falta para o São Bento. Momentaneamente as duas equipes tentando jogar um pouco mais, né? Já tivemos uma oportunidade da equipe do Rio Claro nessa, a equipe do São saiu tocando a bola, conseguiu chegar lá na frente acabou cruzando e gerando essa falta que pode gerar bola na área e pode gerar um lance de perigo para a equipe do São Bento ó, quem seguir a gente aqui, a gente vai comentar ao vivo, viu, o nome da pessoa que está nos seguindo, ó, já tem aqui um primeira, primeiro seguidor, o José Orlando seguindo aí então a gente, ó, tá aí meu arroba, eu sou arroba repetindo arroba no Instagram e também no X já do Marquinhos. A falta cobrada. Desce de cabeça. Gol do São Bento. Carlão camisa 3. O nome da emoção. A cobrança de falta com feita lá na esquerda. Cobrança perfeita. Na pequenara Calão. Uma casquinha de cabeça. Cruzamento do Coutinho. Gol de cabeça do Calão pro fundo da rede. Empata o Bentão. Faz balançar o barbante do Rio Claro. Faz balançar o barbante do Azulão. Faz cantar e dar emoção à torcida do Bentão. Lá em Rio Claro tudo igual. Rio Claro 1, um, São Bento 1. Um, quem foi para a rede... Foi o Carlão, Marquinhos. A gente falava, né? Um segundo tempo que começa diferente do que foi o primeiro. As duas equipes tentando jogar. No primeiro lance de um pouco mais de perigo da equipe do São Bento, cruzamento perfeito, né? Uma falta vertical, aonde o Coutinho cobrou a bola na cabeça do Carlão. Carlão atacou a bola, só desviou mandou a bola para o fundo do gol. É o São Bento empatando a partida. Agora, Rio Claro tem um e o São Bento também tem um cadu. Empate do time do São Bento, um em um a um na jogada aérea. Próximo ali da pequena área. O Desil na casquinha. A casquinha que matou completamente a reação do goleiro empatando o jogo. E é um lance onde o, o zagueiro não precisa nem fazer o um movimento do cabeceio, né? Só deixa a bola dar aquela desviada. O Carlão foi muito bem nessa e muito bem também o Coutinho, né? Bateu essa falta com força, uma bola rasante na cabeça do Carlão conseguiu fazer o gol. Vem de novo São Bento aqui na direita, costa do jogo, cruzamento de e cabeça! Gol! Do São Bento! Vitão Camisa 25, o nome da emoção! É a virada do São Bento, em menos de dois minutos, cruzamento da direita do Gleicinho, bola buscando e da área, Vitão de cabeça, bola no cantinho, pro fundo do gol do Paulo Vitor. Vitão! Vira, vira, virou em Rio Claro! O jogo pega fogo, o jogo pega emoção. Vitão foi pra gente! Faz balançar o barbante do Rio Claro, faz balançar o barbante do Azulão! Faz cantar e vai emoção, a torcida do Bentão! Vira, vira, virou! Vitão! Agora Rio Claro, um São Bento 2! Marquinhos do céu! Em dois minutos, né? A gente falava das equipes voltarem diferentes, das duas equipes tentarem algo diferente nesse segundo tempo, e a equipe do São Bento parece que tomou aquela chacoalhada no intervalo e voltou completamente diferente, criando oportunidades nessa, numa ultrapassagem que a gente não viu no primeiro tempo do Gleicinho, cruzou a bola na testa do Vitão, artilheiro da equipe, chegando ao seu quinto gol na competição, de cabeça mandou a bola para o fundo do gol, é a virada do São Bento, São Bento... Agora tem dois e a equipe do Rio Claro tem um em dois minutos, hein? Será que o Roberto Fonseca tá feliz? Deve estar tá feliz da vida, hein? Conseguindo o seu segundo gol e virando a parte. Não à toa é o líder da competição. Não à toa tem a melhor campanha conseguindo virar dois a um. 2 a 1 2x1 pro São Bento. E o autor do gol, Vitão, tomou cartão amarelo depois de um lance lá, reclamou, enfim, fez falta. E aí o árbitro deu cartão amarelo para ele. Terceiro cartão amarelo para a equipe do São Bento. Agora o Vitão tomou o cartão amarelo. Fez o gol, tomou o cartão amarelo. Tentou arrumar uma quizumba uma ali no meio, se assim a gente pode colocar dessa maneira. Tomou o cartão amarelo. Mas tá feliz da vida, né? Conseguiu fazer o gol, virou a partida. Rapaz, e que cruzamento do Gleicinho, hein? Na testa, na testa do Vitão, que empurrou a bola para fundo do gol. Marquinhos do Céu, hein? Em quase 10 minutos do, do segundo tempo, aconteceu muito mais coisa do que 45 do primeiro tempo, Marquinhos. Quase não. Aconteceu. Os 10 primeiros minutos aí do segundo tempo, infinitamente melhores do que foi o primeiro. As duas equipes propostas a jogar. E aí é o que a gente cobrava da equipe do São Bento também. Não e agora era? Vai esquentando o clima também, hein? Uma chegada mais dura agora, vai sair mais um cartão. Para o jogador do São Bento? O Vitão, hein? Ele Vitão já tem amarelo, hein? Foi expulso. Tomou o segundo cartão amarelo ali, um minuto depois que tomou o primeiro cartão amarelo. O Vitão ele vai entrar ali num hall num, num, num curioso, né? Porque faz o gol, logo em seguida, toma o cartão amarelo. E, de, e um minuto depois que já tinha tomado o primeiro cartão amarelo, toma o segundo e é expulso. Deixa aí a equipe. Não, a gente vinha falando. Em alguns lances, o jogador tem que ter um pouquinho mais de inteligência no momento de você fazer a falta. Toma o cartão amarelo, totalmente desnecessário o primeiro cartão. Nessa dá um carrinho, acaba tomando o segundo expulso. Rapaz. Deixa equipe com 10. Logo depois que consegue virar a partida. Que personagem é o Vitão, hein? Faz o segundo gol, o gol da virada. Teve lá que fazer o nosso nosso senhorzinho lá <laughs> subir a escada para trocar. Ah, o resultado ali do visitante, o modo raiz de ser. E depois do segundo gol, dois minutos depois, dois, quatro minutos depois, o Vitão é expulso. Olha o personagem que se cria, o tal do Vitão Marquinhos. Personagem é, é dos mais curiosos, né? Porque do ele céu vai... ao inferno. Hein? Ele pode ir de herói a vilão. Se a gente pode colocar assim, é, consegue fazer o gol da virada. Toma um cartão amarelo completamente desnecessário logo depois que consegue fazer o gol. E agora num carrinho, que eu também vou colocar como desnecessário, porque foi numa região do campo que você não não precisava ter feito a falta. E aí acaba deixando sua equipe com um jogador a menos. No momento consegue virar a partida. E ainda no começo do segundo tempo, né? É um, tem aí no mínimo 40 minutos, quase 45 minutos aí, se a gente contar com os acréscimos. Você deixa isso aqui com 10. Rapaz, o que aconteceu nesse início do segundo tempo? Aconteceu de tudo. Aconteceu de tudo. Vi gol, gol, empa gol de empate, gol de virada, e expulsão. Tudo. O autor do segundo gol. Tudo que não aconteceu no primeiro, né? Acontecendo no segundo tempo. Rapaz. É por isso que a gente ama futebol. Por isso que o futebol é o esporte mais emocionante que tem no mundo. Não tem nada comparado ao futebol. Primeiro tempo, a gente até falava, né? Ah, A gente muito repetitivo primeiro tempo protocolar, primeiro tempo fraco das duas equipes. Segundo tempo com 10 minutos já aconteceu de tudo. Que segundo tempo, hein? Rapaz, segundo tempo vai pegar fogo literalmente, hein? Porque imagina agora que as chegadas vão chegar, vão ser mais firmes, que o jogo começa a ficar mais quente, os jogadores começam a ficar mais bravos, né? E aí tem a questão do resultado, né? A equipe do Rio Claro precisa buscar um segundo gol, precisa buscar até uma virada para conseguir ali é, a sua pontuação, não depender de ninguém, né? Não depender de outros resultados para conseguir a classificação. E a equipe do São Bento vai se fechar, né? Consegue fazer a virada. Agora, com o jogador a menos, vai se fechar, vai tentar se defender e tirar as oportunidades da equipe do Rio Claro. O Rio Claro vem para cima. Vamos ver como é que vai ser a resposta do time do Rio Claro. E vai, já vai alterar, ó. Vai sair o camisa 6, o César. E vai entrar o camisa 20, Rony. Ah, tem nome é de, de, de artilheiro. Tem nome de artilheiro. É, vai saindo ali o camisa número 6, o César, lateral esquerdo, da equipe do Rio Claro, e vai colocando um jogador de frente, né? O Rony é um jogador de frente, é um atacante, joga um pouquinho mais pelos lados, vai abrir o seu time agora, né? O, o técnico André Gaspar na tentativa de conseguir um empate, colocar a sua equipe lá em cima e pressionar a equipe do São Bento. 2 a 1, São Bento. Vira o jogo, o time do São Bento. Em menos de dois minutos no segundo tempo. Em menos também de dois minutos após o segundo gol. O autor do segundo gol, o Vitão, foi expulso. Ficou muito empolgado né, com o gol da, da virada. Acabou tomando dois cartões. E literalmente em menos de um minuto. né Tomou dois cartões, acabou sendo expulso. É um personagem daquele. Se o time chegar no final, o São Bento, e ganhar. O treinador vai falar assim, oh, beleza, fez o gol da... Da virada, mas não faça mais é, a, a expulsão. Se o time acabar tomando um empate, vai ser um vilão aí, hein? pessoal que pode estar ah, tá acompanhando em alguns aplicativos ou sites esportivos. Vai estar tá lá a timeline: Gol aos 54. 55, cartão amarelo. 56. O Nossa. cartão vermelho. O pessoal não vai entender nada, mas né? Mas tá assim, de repente. Ué, como assim? vai entender nada e não vai ter nenhum lance, né, no meio para colocar na timeline, né? Vai ser literalmente isso. Gol, primeiro cartão amarelo, segundo cartão amarelo logo em sequência e a expulsão. Vai entender, né? <laughs> que loucura, hein? Que que zumba que arrumou o Vitão, hein? Que que zumba! Com 15 minutos do segundo tempo, São Bento vira o jogo 2 a 1. Três gols lá em Rio Claro. São Bento que já fez um super empate nessa Série A2, empatou 5 a 5 com a portuguesa Santista fora de casa, hein? São Bento já protagonizou aí placares gosta históricos, de, né? Gosta de fortes emoções? É, exatamente. E nos jogos fora de casa, né? Que vai fora protagonizando de casa. essas fortes emoções, se a gente pode colocar assim. 5x5. 10 gols, hein, numa partida. A arbitragem dá o um impedimento no ataque do Rio Claro não vale essa jogada de ataque para a equipe da casa. Tava na barreira, né, o Giovani, camisa 11 aí do Rio Claro. Lances que a gente vai costumar ver um pouco mais, né? A equipe do Rio Claro tentando um pouco mais em cima da equipe do São Bento e tentando essas jogadas abrindo o campo, né? O Giovani que foi o cara que fez o foi o jogador que fez o gol da equipe do Rio Claro. Num lance até um pouco parecido, né? Num lance onde a bola foi virada, ele dominou, cortou para dentro e bateu pro gol. A gente vai costumar ver um pouquinho mais esses lances, a equipe do Rio Claro precisando do resultado e com um jogador a mais. E ó, o Capivariano faz 2 a 0. Na Portuguesa Santista, com este resultado, matematicamente, o Monte Azul está sendo rebaixado para a Série A3. Ou seja, temos já os dois rebaixados para a Série A3 de 2025, Monte Azul e Comercial. E essa derrota da equipe da Portuguesa Santista é interessante para o Rio Claro, né? Também. Que briga diretamente com a Portuguesa Santista aí, por vaga na próxima fase. Mas quem gosta desse resultado também é o Noroeste, o Oeste e o Linense. Ambas as equipes é que estão brigando por essa última vaga. Ó. O Rio Claro tem 17, Noroeste 17, Oeste 16, Linense 15. E ambos, esses três times, jogam na rodada ainda. São resultados aí que afeta quatro ou cinco times na tabela, né? E a Portuguesa Santista que está com 20 pontos, né? Na... Ficando aí com 20 pontos. Ficando com 20 pontos. Sexta. Também vai ter que torcer contra as outras equipes. Vai ter que torcer aí contra o Juventus, que joga também amanhã. O Rio Claro vem. Na direita lá com Caíque. Rio Claro com um jogador a mais aí em campo. São Bento perde o Vitão. Após o segundo gol. Cruzamento, bola pra área. Deu um tapa na bola. O Matheus Almeida. Acompanhou a trajetória. Era aquele meio que um cruzamento. Um chutamento. Cruzamento pra área, mas aí ela veio. Direção ao gol. E o cruzamento do escanteio foi feito. <laughs> Rapaz, até o câmera. Ô, meu câmera! Volta, foca na bola aí! Tava focando no, no goleiro. O Rio Claro cobrou rápido. Os jogadores do São Bento estavam pedindo ali a cal porque o goleiro tava caído no chão. O lance, um lance maluco, né? O, o goleiro dá o um tapa, fica no chão. A câmera ali em cima do goleiro no chão. Quando a gente vê, a bola já indo pro gol, né? Os jogadores do Rio Claro não querem nem saber se o goleiro tá no chão, se não tá. O juiz não parou, eles mandaram o. Cobraram muito rápido esse... esse, mas, vai... esse faz tá está na gol, regra, hein? Está na regra, porque o goleiro tem que estar apto, né? Tem que estar jogando. O goleiro ele tem que receber atendimento caso caia no chão. Sim, o, o jogo não pode seguir com o goleiro no chão. É o único, é o único jogador que tem essa... atendimento esse de atendimento campo. dentro de campo. Olha lá. Eu... Quis e, ser? O... e o juiz ali estava não... olhando para o lance e não... não falou nada, hein? Se vai pro gol e arrumar uma confusão, cara. Eu olha, porque deu tudo condição legal. Até porque o goleiro também levanta, né? Levanta, um, levanta ali, aí depois que tem um lance ele cai de novo, né? Mas, de fato, poderia ser uma oportunidade ali. E se faz o gol, rapaz, ia gerar uma confusão, ia gerar um fala-fala. Um Nossa, aí, ia hein? dar o que falar, hein? Vem duas substituições na equipe do São Bento. Já havia ali o camisa número 19, o Rai. E o camisa número 21, Rafael Rezende. Já já, quando forem autorizados, a gente confirma no lugar de quem. É isso. Então, já já, duas alterações no São Bento. A arbitragem agora deu, acho que, um probleminha no equipamento dele, ó. Enquanto isso, a, a, a Tatiane tá tirando pilhas ali, ele tá consertando o equipamento dele, ó lá. Deve ter dado algum algum probleminha na comunicação entre eles. Aquela falha técnica. É, olha. Lá. Vai arrumando ali já para poder voltar e dar continuidade na partida. A gente vai confirmar já quando forem autorizados as substituições na equipe do São Aí falou assim: "Eu corto o hábito, dá licença. Você que tá aí só levantando placa daqui. Pega aqui o seu o dá aqui o seu comunicador e dá para mim que eu essa sua para essa sua bateria e da sua pilha. Que coisa, hein? <risos> <risos> que louco, é, que coisa, hein? Muito bem, alterações no time do São Bento. Vai entrar o 19, o Rai. E também o 21, Rafael Rezende. Na equipe do Bentão. Já já, então, esses dois entrarão ali no time do Somento. Enquanto isso, o jogo segue. Com quase 20 minutos deste segundo tempo. 2 a 1 São Bento. Virando no finalzinho. Aliás, no início desse segundo tempo, virando o time do São Bento. Sorocaba em festa, né? Do lado azul. Vitor Duarte nesse momento feliz da vida. Ah, ele tá, hein? O Bentão dele ganhando. E aí, se mantendo na liderança. Praticamente garantida a liderança. E na última rodada jogam nada mais nada menos que São José e São Bento. O jogo dos Santos. O jogo santo. E dependendo do resultado de hoje, se o São Bento confirmar sua vitória e o São José não ganhar da equipe da Ferroviária, São Bento já está confirmado como o primeiro colocado geral da primeira fase. E aí, o primeiro colocado tem aí a garantia de jogar na final. Até a final em casa, né? Que é importante, né? Você ter o mando de campo, você mandar à frente a sua torcida, é sempre importante você ter essa vantagem de conseguir, quem sabe, mandar até a final os jogos na sua casa. Doutra, ó o zagueirão, hein? Dando uma de lateral esquerdo, quase, quase. Arma uma boa jogada, aí o seu, time do São vai tentar descer com o Anderson, opa! Lindo drible, pra cima da marcação, aí tentando o passe infiltrado, mais à frente, buscando o Coutinho, melhor para a marcação do time do Rio Claro, esse é Gustavo. Abre o passe aqui com o Cezinha. Ainda os dois jogadores do São Bento não entraram, a bola não saiu ainda, né? Ela volta de graça para a equipe do Rio Claro. O time do São Bento claramente todo atrás do meio-campo. Com um a menos o time do São Bento no início do segundo tempo. Pichotada para trás do Carlão. Vem a volta, Cezinha dominou. Passa à frente, Denilson. Olha o tá tabelo, Cezinha isolou. Bola por cima, tiro de libertar para o São Bento. A gente está vendo ali o lance. Oh. Do Ravanelli, Foi né? Quase uma caneta, né? Quase. E ele ele ia achar um passe ali muito bonito para o Coutinho, né? Agora, as substituições na equipe do São Bento: o primeiro que vai saindo ali é o Ravanelli, camisa número 16, dando lugar para o camisa número 21, Rafael Rezende. E o Coutinho também, camisa número 10 da equipe do São Bento, saindo para a entrada do Rai, camisa número 19. Então, só confirmando: saem Coutinho, camisa número 10 e o 16, Ravanelli. Para as entradas do 19 RAI e 21 Rafael Rezende. Tá então as duas alterações no São Bento. No total, aí três alterações. O Bentão. Tá o time do somente tem é mais duas paradas aí para poder trocar mais dois jogadores. Exatamente. Vai trocando, né? A gente sabe que tá com um jogador a menos. É, vai precisar ter fôlego, vai precisar ter pernas para conseguir suportar ali. A pressão da equipe do, do Rio Claro tem um resultado ao seu favor, então coloca dois jogadores descansados nesse momento. Desarmado na bola, vem para a equipe do Rio Claro. Pisa na bola ali, passe de lado, recebeu Dutra. Dutra aqui pelo lado esquerdo, abre o passe. Este é o Giovanni, autor do gol do time do Rio Claro. Lançamento para dentro da área, falta em cima dele, arbitragem para o jogo e dá cartão amarelo para o Rai. Impressionante, hein? Primeiro lance, hein? Não pegou nem na bola ainda. Rapaz. Deu um carrinho ali. É, é o tipo de lance que eu sempre que eu sempre cobro por ser desnecessário. Fala, Cortella, diga. Você, você sempre fala, diga lá, Cortella. Ah, você me quebra, hein? <laughs> Tava aqui com a ideia já formulada, você me quebrou, hein. <laughs> Não, mas é o, o tipo de lance que é desnecessário porque o, o Giovani já tinha errado o passe, né? Já tinha jogado essas bolas, a, a bola na mão do goleiro, ele acabou dando um carrinho, acabou Gerando uma oportunidade, pode vir bola na área Aí o Rony, lançamento pra dentro da área Chega de cabeça ali, corta a corta, marcação Opa, do time do São Bento, a bola enganou Ela volta com o Rio Claro, passe na direita Feito ali pelo Souza, Levantamento, desvio de cabeça Gol Do Rio Claro Eric Luiz, camisa 13, o nome da emoção! Numa jogada toda confusa no time do Rio Claro! A zaga do time do São Bento afastou mal, levantamento lá pra dentro da área! O Eric Luiz! Em condição legal aparentemente. Ele dividiu com o goleiro, saiu mal Matheus Almeida, saiu socando borboletas. Não tem nada a ver com isso, o Eric, de cabeça, manda pro fundo do gol! Gol aberto! Bola mansa, morrendo no fundo da rede. É o empate do Rio Claro! Faz balançar o barbante do São Bento, faz balançar o barbante do Bentão, faz cantar e é uma demonstrar a torcida do Azulão! Lá em Rio Claro tudo igual de novo, Rio Claro 2, São Bento 2, Marquinhos! Numa jogada um pouco confusa né, num bate rebate, a bola foi na área, a bola acabou sobrando ali na entrada da área, o jogador do Rio Claro acabou dando meio que um estourão pra dentro da área e o Eric confiou, antecipou o goleiro que saiu mal ali o Matheus Almeida mandou a bola pro fundo do gol. Empate da equipe do Rio Claro. 2 a 2, tudo que o Rio Claro queria, né? Um jogador a mais, empatar o jogo. Logo em seguida, é, se assim, a gente pode colocar assim, com muito tempo ainda para buscar essa virada, a equipe do São Bento deu mole, né? Não pode dar esse tipo de mole em lances de bola parada, acabou deixando o Eric Luiz sozinho. Empata a partida 2 a 2, hein? Dois a 2 jogo empatado. Jogo de emoção, o São Bento gosta de um jogo emocionante, hein? Jogo com muitos gols fora de casa é com o São Bento, hein? Dois a 2 é o jogo. Giovani, tá com pinta aqui. a galera tá novamente no ritmo de sair mais gols, hein? E o Claro tá frenético porque tá com um jogador a mais em campo também, né? Além de tá com um jogador a mais, precisa do resultado, né? Ganhar a partida... Em casa, conseguir chegar aos 20 pontos e depender apenas de si para passar de fase, né? Então, aproveitando que tem um jogador a mais, conseguiu esse empate, vai pressionar de todas as formas para conseguir a virada. Será que teremos um 5 a 5 novamente? Pra gente não seria ruim, hein? Porra! A gente ia gostar muito, inclusive, hein? Até eu ia dar uma subida considerável. Eu ia dar uma distanciada, ia dar uma aproximada ali na galera, hein? É, quem sabe, hein? Dois a 2 Tem tempo para isso. Tem hein? tempo para isso, hein? E os jogadores querem, pelo menos do Rio Claro. Aí o Giovani. Bola aqui pela ponta esquerda, trouxe para o meio. Giovani carregou, pisou na bola, tentando um drible. Passei para trás com o Peixoto. O Rio Claro vai dominando agora o lado de ataque. Sosa. Aí o Peixoto gira para um lado e outro. Passe na direita, recebeu o passe com o Gustavo. Ele pisa na bola, toca na canhota, passe à frente com o Eric Luiz. É o gol. É o terceiro, o segundo gol do time do Rucaro. Lindo drible! Invadiu a arbitragem, manda levantar! Tudo legal para o árbitro. Kaique reclamou de pênalti. Kaique falou que foi empurrado. Ó, vamos de novo no lance. Nada, hein? Eu não achei nada. Lucas Sampaio no Kaique. Achei que ele forçou ali. já No momento que ele recebe o toque, ele já estava caindo. Achei lance normal segue desceu de cabeça, uma casquinha para dentro da área, um balão para frente, disputou a bola pelo alto, se complicou, tirou uma marcação no somento, um bate-rebate, tocou para trás, fica de primeira, a bola vai para fora. Tá batendo cabeça realmente a zaga do São Bento. Marquinhos, tá batendo cabeça, tá deixando oportunidades claras para a equipe do, do Rio Claro, desculpa até um pouquinho da redundância, né? Mas a equipe do São precisa se ajustar, pelo menos defensivamente, senão vai começar cruzamento feito de o toque no primeiro pau, bola para fora. Se não vai deixar o, o Rio Claro cada vez mais à vontade, né? Já tem um jogador a menos. E você gerando esse tipo de oportunidade, a equipe do São Bento vai sofrer até o final do jogo se continuar assim. Aí a saída de bola lá pelo lado esquerdo com o Lucas Sampaio. Vem o São Bento tentando responder aí nesses ataques do time do Rio Claro. Nem o Lucas Sampaio Pisa na bola ali, cai no chão. O Rony. Fez o passe pelo meio com o Peixoto, gira a bola para a equipe do Rio Claro. Tentando buscar o Eric. Aí consegue sair dominando o time do São Bento. Bola aqui na direita. Cleicinho. Inversão de jogo, buscando um ataque. De cabeça ajeitou. Vem pelo drible. Faz um boa finta. Dominou na perna direita. Tocou o Cleicinho dentro da área. Escapou o bola um pouquinho da marcação dele. Tentou cruzar, mas ela bate no Dutra. Escanteio o Rio Claro. Conseguiu sair um pouquinho da pressão, né? Essa bola foi saindo com velocidade. É, um lance pé a pé, um lance com, com troca de passes rápido. Escanteio para a equipe do São Bento. Quem sabe na bola parada, né, Cadu? E a bola parada tá resolvendo esse jogo, hein? Já tivemos dois gols de bola parada ali, tanto da equipe do São Bento quanto da equipe do Rio Claro. Escanteio para a equipe do São Bento. Gleicinho, cruzamento no primeiro pau. Tira de cabeça ali, afasta a marcação. Aí o Eric. Bola pelo alto, lança, faz a jogada. Saída de bola da equipe do Rio Claro é contra-ataque. E tem espaço para correr. São dois contra três. Vem o Rio Claro, Kaique na direita, cara a cara dentro da área. Dominou, pisou, tentou o um corte. Aí fez tudo errado. Tinha o campo inteiro para ele fazer, para ele seguir. Aí ele quis inventar demais, Marquinhos. Demorou muito, né? Ele recebe essa bola em velocidade do Cezinha. Ao invés dele dominar pra frente, ele dominou a bola para trás deu tempo dos jogadores do somente chegar acabou perdendo uma grande oportunidade ali não pode desperdiçar esse tipo de oportunidade o Rui, claro, já tá criando algumas oportunidades, tá perdendo essas oportunidades, não pode desperdiçar um jogo maluco, né, se a gente pode colocar assim aonde sai na frente, toma a virada consegue um empate com um jogador a mais não pode desperdiçar essas chances é, e o nosso amigo do placar tá trabalhando, hein se eu fosse ele, eu já ficava em cima da escada ali, hein não descia não, hein? Céu, não dá uma Imagina, tontura, fica, não? Mal um... tamanho dessas escada. Eu tenho medo, hein, Marquinhos? Eu, também, eu, eu não sou muito adepto à altura também, não, eu confesso, hein? Ainda mais numa escada que fica ali balançando Mas também fica subindo e descendo também. Complicado, hein? Cansa, hein? É. É. Também tem isso também, né? Você tá acostumado, então. Tá tudo certo. Aí o Chute de fora fez a defesa ali, o goleiro da equipe do São Bento. Chegamos à metade do segundo tempo. 30 minutos, segunda etapa. Jogo emocionante, jogou pegando fogo lá em Rio Claro. 2 a 2 4 gols aí no total. Time do Rio Claro mais em cima. E sai jogando errado, deu de presente. Eric dentro da área, foi pro chão, o arbitragem mandou seguir. Rapaz, o Rio Claro tá perdendo a chance de até matar a partida. O São Bento está entregando. Ô, Marquinhos! Recebeu esse presente ali, o Eric. Ao invés de tentar dar o tapa do lado, o tentar o fazer uma jogada diferente, chamou o pênalti e acabou desperdiçando uma grande oportunidade. É o que a gente vem falando. Tá desperdiçando oportunidade atrás de oportunidade A equipe do Rio Claro. Pode fazer falta ali no final, no momento que a gente tem cartão amarelo para o camisa número 8 Peixoto, da equipe do Rio Claro. Primeiro cartão amarelo para a equipe do Rio Claro, para jogadores do Rio Claro, para o camisa número 8 Peixoto. Mas nosso Anderson também parece que ele tomou ali uns três socos na cara, né? Ah, já tá, tá com o jogador a menos, você oh. valoriza, né? Você dá aquela valorizada. Pra quem quem sabe o juiz vai na dele e dá um vermelhinho. É. Dá uma valorizada. Tivemos substituição na equipe do São Bento, a gente já confirma. Entra o camisa número 7, Rafa Marcos. Eu já confirmo no lugar de quem que ele entrou. No Rio Claro, né? Isso, no Rio Claro, perdão. Camisa número 7, Rafa Marcos. E eu confirmo já já no lugar de quem. Rafa Marques. Isso. No 2, Mar... Kaique. Muito obrigado ao locutor do estádio. Rafa Marques com a 7, entrando no 2, Kaique. O, o Kaique já estava fazendo a ponta ali, Ele que perdeu praticamente aquele gol inacreditável. Com 11 contra 11, o Kaique já, no primeiro tempo, ele já atacava muito, né? Por aquele lado. Já era um lateral que. Basicamente um ponto, um ala, né? Agora no segundo tempo, atacando bastante para aquele lado, acabou dando uma oportunidade agora para o Rafa Marcos, que é o jogador da função, né? Que é um atacante. Vai fazendo também, às vezes, ali no momento que precisar marcar na lateral, mas vai ser um jogador ali aberto. Aí uma pichotada ali da marcação do time do Rio Claro. Recupera ali o Rai. Bola pelo lado esquerdo, gira para um lado para o outro time do São Bento. Vai tentando acalmar os ânimos do Rio Claro. Bola pelo bato do Nijavan, buscando lá pela ponta. Chega da marcação, acaba cortando o Rafa Marques. Ó, oh, olha o presente que recebeu o Eric Luiz dentro da área. Oh, Ó, rapaz! Nada a marcar, né? Completamente. Não, nada a marcar. Normal. Naquele lance, nesse lance, né, que a gente acabou de ver, era dar o tapa do lado. O jogador do Rio Claro entrando livre ali. Ia sair cara a cara com o goleiro. Cruzamento direto pro gol, bola vai para fora. É só tiro de meta para o Rio Claro. O Poetinha. 35 minutos, um segundo tempo, praticamente parece que é outro jogo de outros times. Completamente diferente o segundo tempo, Marquinhos. Completamente diferente, né? Com oportunidades, com gols, com dinâmica. Tudo que a gente pediu no intervalo, tá acontecendo no segundo tempo. As duas equipes voltaram totalmente diferentes, é, dispostas a, a jogar mais, a fazer mais do que fizeram no primeiro tempo. E aquela história, né? Jogo bom passa rápido, hein? Segundo tempo, já estamos se encaminhando a fase final. É, exatamente, Se encaminhando para a fase final, chegamos chegamos a 35 minutos, é ó, 995 likes para um para 5.700 aparelhos conectados conosco, pessoal participando aqui com a gente não chegamos a mil likes ainda hein, não chegamos a mil likes, faltam dois likes, 998, mas a meta é 1.500 até o fim hein e eu Temos acredito, aí mais acredito no meu público mais Eu acredito no pessoal que está assistindo a gente, que está nos acompanhando, que vai ajudar a gente a bater essa meta de likes aí. O jogo no segundo tempo está completamente diferente, está um jogo maluco, com todos os ingredientes de grande partida. E acredito que o pessoal vai deixar esse like aí e vai ajudar a gente a bater essa meta aí. Olha, e o pessoal seguindo aqui no Instagram, hein? O Sintra, o Marcílio Jesus e o Parcial Games. Seguindo a gente aqui, ó. Sempre importante, hein? Vai seguindo a gente aí que a gente vai falando aí. O seu nome. É sempre bom ganhar seguidor, né? Ah, é bom, né? Sempre é. Sempre Você tem bacana, ali aquela né? famosa interação. E, ganha e um reconhecimento, ajuda o no nosso trabalho também. Exatamente, divulgação do trabalho, né? Exatamente, ajuda muito, hein? Vai seguindo a gente aí, hein? Vai deixando seu like também na nossa transmissão. Eu sou o arroba tá no Instagram também no X. O meu, o meu comentarista é o Marquinhos13 morais Exatamente. No Instagram. Então, segue a gente. CaduanderáneaBoleta. E essa tarjinha que você está vendo aí. Do narrador e do comentarista Marquinhos13 Moraes. Segue a gente lá no Instagram. Peixoto. Vem um passe na direita com o Gustavo. Jogada individual. Tentando a tabela ali com o Eric. Bola foi cortada pela marcação do São Bento. 2x2 é o jogo. São Bento vai segurando o um empate. Na circunstância, o empate está bom de bom tamanho para o Bentão. Por tudo que está envolvendo a partida nesse momento, o empate tá de ótimo tamanho, né? Conseguiu a virada agora com um jogador a menos, logo depois que fez é, o seu segundo gol. Esse empate está caindo do céu aí para a equipe do São Bento e o Rio Claro, com as oportunidades desperdiçadas, poderia estar tá ganhando a partida. Ó, oh, 1.200 likes, hein, rapaz? Subimos assim freneticamente. Hein? Por isso que eu falo que eu confio no meu público. Eu acredito no, no pessoal que nos acompanha, viu? Eles não iam deixar a gente na mão, hein? Confio na galera. Sempre confio na galera do YouTube, do futebol paulista. Aí vai girando a bola o time do Rio Claro. Vai ter dificuldades em entrar nessa marcação, nesse buzão estacionado. buzão Sorocabano. Estacionado ali lá em Rio Claro. E não, e não seria diferente, né? É. A gente tem substituição agora na equipe do São Bento, vai saindo... Com... A primeira do Rio Claro. Isso, a primeira do Rio Claro, camisa número 13, Eric Luiz, saindo para a entrada do 19, Sapeca. <laughs> saindo 13, Eric Luiz, para a entrada do 19, Sapeca na equipe do Rio Claro. Será que ele é Sapeca mesmo? Rapaz, eu, eu gosto desses nomes raiz, hein? Esses apelidos é legal, assim, né? apelido é bacana, né? A gente está numa era muito de nome composto. É. É sempre bacana, é. Na equipe do São Bento, sai o camisa número 8, Dijavan, e entra o camisa número 18, DG. Sai o camisa número 8, Dijavan, e entra o camisa número 18, DG. Não teremos cantoria hoje, é, né? É, zero cantorias hoje, hein? Não teremos o karaokê aqui da, do YouTube do Futebol Paulista, hein? Triste, né? É sempre bom, né? Ainda mais Dijavan, hein? É, Dijavan aqui um belo nome. E no primeiro tempo ele tentou, né? Chutou duas bolas ao gol ali, é, de fora da área, passou perto, uma passou perto, o outro goleiro fez a defesa, mas iremos embora hoje sem cantar de Javão. E o Rio Claro vem de novo, tentando o ataque, tentando o gol da vitória, lá na direita, cruzamento lá para a área. Escurego! Ali no ataque. O Giovani e o Rio Claro vai tentar de novo. passe do Cezinho aqui pela esquerda. Peixoto trouxe na perna direita, ele bateu. Lançado golaço! Gol! Do Rio Claro! Peixoto, camisa 8, o nome da emoção! Num belo gol marcado pelo Rio Claro. Jogada aqui pelo lado esquerdo. O toque do Rony. O passe para o Peixoto. Ele ajeitou na perna direita. Chuta colocado. Quase que um leve desvio ali na marcação. Bola na rede. Pro fundo do gol do Matheus Almeida. desviou na marcação. Ali do camisa 3. O Calão. Bola para rede. O uh, vira, vira, virou de novo, virada do Rio Claro na frente do placar, faz balançar novamente do São Bento, faz balançar novamente do Bentão, faz cantar, é uma emoção, uma torcida do Rio Claro, Peixoto, vira para Rio Claro, agora Rio Claro 3, São Bento 2, Marquinhos. Que jogo maluco né, a gente está indo para a segunda virada na partida, a equipe do Rio Claro já criava oportunidades, já criava chances para conseguir virar a partida. E o Peixoto, né? Confiou na jogada individual, arriscou essa bola, bateu a, bateu a bola pro gol. A bola desvia ali na cabeça do Carlão. Bola no ângulo do goleiro Matheus Almeida. É o Rio Claro fazendo o seu terceiro gol, virando a partida. Agora a equipe do Rio Claro tem três e a equipe do São Bento tem dois. 3 a 2 o jogo! Que maravilha, hein? Incrível, incrível o jogo. Jogo com muitos gols, a gente gosta muito, ainda mais com essa pitada de emoção, né? Duas viradas na partida, é, gols muito bonitos, gols a partir de jogadas individuais, né? Esse gol do Peixoto, ele confiou, acreditou que na, no, no X1 acreditou é, que poderia bater essa bola pro gol, bateu a bola, contou com a sorte. Também tem conta com a sorte no futebol. Bola desviou no Carlão, a bola foi morrer no ângulo do goleiro Matheus Almeida. Rapaz, 3x2, um jogo, eu gosto de jogo com muito gol, hein? A gente vai ganhando ali umas, umas posições ali, hein, Cadu? Que loucura, Marquinhos, que loucura! 3x2, jogos de duas viradas. Primeira virada do São Bento, que perdia por 1x0, é, virou por 2x1. E agora, virada do Rio Claro, que perdia por 2x1, virou 3x2. Um grande jogo até aqui e olha que tem essa reta final ainda. Temos ainda mais... Cinco minutos regulamentares, mais acréscimos para termos aí mais emoções nessa reta final, hein, Marquinhos? Especialmente no segundo tempo, né? No segundo tempo completamente diferente do que foi o primeiro. Muitos gols, expulsão, rapaz. Que segundo tempo maluco no momento que a gente tem substituição na equipe do São Bento. Sai o camisa número 15, Anderson Kunzel, e entra o camisa número 22, Matheus Destro. Sai o camisa número 15 Anderson Kunzel e entra o camisa número 22 Matheus Destro. Mateus Matheus Destro em campo com a camisa 22. Será que o Matheus Destro ele é canhoto? Eu ia falar isso agora. Você roubou minha piadola hein? <risos> <risos> Você roubou é, minha É, a pia... mentalidade de quinta série jamais permitiria que eu deixaria não, passar. Não tem como, né? A gente é forjado na quinta série, Será? Será que ele é canhoto, Matheus Destro? Ou será que ele é destro mesmo, hein? Vamos descobrir. Vamos chegando na reta final! 3 a 2 é o jogo, 5 gols marcados lá em Rio Claro. A rede está até doendo, tanto que tomou bolada lá dentro. E a, e, e a gente falou: se deixar o like é garantia de gol. Exa é, Foi a gente deixando o like, é o like que chama gol. Eu não falo tem... sempre: não tem como. Você deixou o like, tá participando com a gente, é certeza de gols. tivemos aí cinco gols até o momento e pode vir mais, hein? Ah! O jogo tá aberto ainda. Arremesso lateral do Ramos, bola para a área. Teve a casquinha. Ela volta de novo com o time do São Bento. Ramos, o São Bento vai se lançando para tentar chegar pelo menos o gol de empate. Carlão fez o passe, fez a finta. Gleicinho cruzou lá na área. Desvia de cabeça, tira a marcação. Tem a sobra. Lucas Sampaio para fora. Bola passa à esquerda do goleiro Paulo Vitor. Venenosa. Passa a esquerda do Paulo Vitor. Tiro de meta para o Rio Claro aí, ô Marquinhos. Que lance, né? Um lance é, a partir de um lateral, bola na área. Acabou sobrando ali para o Lucas Sampaio, que acreditou na perna esquerda, soltou o pé. A bola passou perto, hein? Poderia ter sido o um empate da equipe do São Bento, mas segue 3x2 para o Rio Claro. 3x2, já já os acréscimos somem. 44 e 25. 3x2, Rio Claro. Vitória importantíssima que, por enquanto, vai colocando na sexta colocação. Rio Claro vai chegando a 20 pontos. Então, um sobe e desce danado também, hein? A última rodada vai vir com muita emoção, Nossa, viu? Próxima... última rodada promete, hein? Principalmente para São José e São Bento. Caso São José vença o jogo hoje. São José e São Bento, a, além das outras brigas, né? Para conseguir ali a classificação, para ficar entre os oito, tem Noroeste. Tem a equipe do Juventus, Português Santista, o próprio Rio Claro, todo mundo brigando ali é, pela última, né? Se a gente pode colocar assim, pela última. Ó, a última rodada: Oeste e Juventus, jogo que dois times que brigam. 15 em Piracicaba e Rio Claro. 15 também já garantido, Rio Claro brigando. São Bento e São José. Ferroviária e Primavera, teremos mais sete minutos. Que é jogo, nosso árbitro. no e Taubaté. No Oeste, então brigando também pelo AC, brigando aí pela classificação comercial em Monte Azul, dois jogos de rebaixados, Velo Clube e Capivariano, Portuguesa Santista ele e linense aí a última rodada na décima quinta, promete hein? Só no dia 16, hein? Só jogão ali é, para definir ali os classificados, os oito classificados para a próxima fase, vai ter muita, vai ter muita mudança aí é, na tabela, viu? E o Café vai ganhando por 3 a 0 sobre a Portuguesa Santista. Estão tá rebaixando matematicamente o time do Monte Azul. O Salmento ainda tenta. Bola pela esquerda. Briga. tá ali um monte de gente na frente de Azul. Aí a jogada individual do Rafael Rezende foi para fora. Tiro de meta para a equipe do Rio Claro. Vamos até 52 minutos. No segundo tempo, o Marquinhos. E aí, essa reta final, o que que vai, que que pode esperar para a gente aí? Com o segundo tempo do jeito que, que foi, está sendo esse segundo tempo, a gente pode esperar ainda muita emoção, né? A equipe do São Bento, não sei se vai querer marcar um pouco mais em cima, mesmo com um jogador a menos, tentar aí, quem sabe, um empate, ou a equipe do Rio Claro vai se manter lá em cima, tentar fazer o quarto gol, vai tentar se defender também jogar com a posse de bola. Mas a gente não. não, não... É, ia ser um passe, ia deixar o jogador na cara do gol. Mas a gente não, não, não tem como dar um prognóstico com certeza, né? Porque foi um segundo tempo completamente maluco. Pessoal seguindo aqui, hein? Tá demais aqui também, ó. O Ítalo, Ítalo Zucarelli seguindo aqui também. A Gabriela Machado também seguiu. O Futebol São Paulo, a página aqui, Futebol São Paulo também seguindo. Tô seguindo todo mundo de volta aqui, ó, ao vivo, tá? Ó. Tô aqui ó, clicando aqui. Sim. Vocês vão receber notificações aí, ó. Cador Voleta seguiu de volta. Isso aí é uma honra, hein? Ser seguido por Cador Voleta não é qualquer ah. um, não, hein? Aí time do tem então um ataque, pressão vai acontecendo para a equipe de Sorocaba. Tem na lateral. Também aqui o João Vitor Sá seguindo aqui. E o Josué Alves também seguindo aqui. Confirmando todo mundo. Tô seguindo, hein? Seguindo geral aqui. Lateral, Ramos cobra dentro da área, dominou, fez o pivô, protegeu, foi pro chame, tá desmontando o bateu pro gol! Gol do São Bento! Que jogo maluco! O empate nos acréscimos do time do São Bento! O líder da competição empata o jogo! Cobrante lateral! Bola brigada dentro da área, girou e Rafael Rezende! De canhota manda pro fundo do gol do Rio Claro! Rafael Rezende! Empata o jogo no final! Que jogo maluco! Faz balançar o barbante do Rio Claro, faz balançar o barbante! Do time do Rio Claro faz cantar a sua torcida do São Bento. E empata de novo o jogo 3x3. Ô oh Marquinhos, eu falei que essa reta final ia prometer. E a, e a gente falou, né? Não tem como dar um prognóstico final porque a partida no segundo tempo tá maluco. No lance de um lateral, o jogador ca, caído dá um tapinha pro lado e o Rafael Rezende manda a bola pro fundo do gol, hein? 3 a 3, jogo com 6 gols. E vem o Rio Claro, dentro da área, dominou, ganhou da marcação aqui na direita, Rony. O jogo é maluco, o jogo tá aberto, 3 a 3, provavelmente ainda é um pouquinho mais de gol. A, hein, até o juiz apitar, eu não, não, não cravaria esse resultado não, viu? O jogo tá completamente maluco, do jeito que a gente gosta nesse segundo tempo. Hein? Cruzamento, bola dentro da área, tira a marcação de cabeça, ela vai voltar de novo com o time do Rio Claro, 3 a 3 é o jogo. Aí aqui na esquerda, Dutra, levantamento de novo na área, tira de cabeça, afasta a marcação do São Bento. O time do São Bento gosta de uma emoção, hein? Jogo fora de casa com o São Bento. É fortes emoções, hein? É empate 5 a 5, agora 3x3, três três. que loucura. Dutra vem pra cima da marcação, consegue escapar do Gleicinho. De novo, levantamento na área, bola tá viva, vai brigar pelo alto, tira de cabeça ali, afasta a marcação do Carlão. Dá o um bicão pro alto, tira a marcação do São Bento. Quer garantir o um empate, pelo menos o São Bento. Tá feliz assim, ó. Você vê que o empate recua todo mundo. Vai estacionar de novo o ônibus Sorocabano. Lá em Rio Claro. Que vem pra cima o time do Rio Claro. Tenta a jogada. Escapa da marcação. Tentando o um passe curto. A bola vai ficar brigada ali mais no ataque do time do Rio Claro. De novo o Peixoto. Abre aqui na esquerda. Esse é Giovani. De novo o cavalo lá pra dentro da área. De cabeça ajeitou. Alemão tira dali. A atuada vai ser assim, bola dentro da área Marquinhos Vai ser agora um Deus nos acuda né, bola na área, chuveirinho a todo instante A equipe do São Bem tentando se defender, a equipe do Rio Claro tentando fazer o gol Cruzamento lá na área, desvio de cabeça, sobrou, bate, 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 bate em cima Mas tá parado o jogo Marcado impedimento, não vale o ataque do Rio Claro Parado o jogo, 3 a 3 é a partida Impedimento foi aí, do, camisa 19 o Sapeca. Nem o mais otimista torcedor de Rio Claro, nem o torcedor mais otimista de São Bento. E imaginar um jogo né, do jeito que foi o primeiro tempo. A gente não imaginava que seria dessa maneira no segundo tempo, né? Com um jogador a menos, o São Bento conseguir buscar um empate, a equipe do Rio Claro conseguir a virada e tomar um gol a partir de um lateral. É um jogo com todos os requintes aí de emoção, hein? 3x3, 3, vamos para reta dos minutos finais. Entramos nos segundos finais também. 30 segundos. 3 a 3 o jogo. Jogo de seis gols, e duas iradas, de expulsão, de herói para vilão. O jogo aconteceu de tudo no segundo tempo, porque o primeiro tempo parece que foi outro jogo. O que o Vitão deve estar tá aliviado com esse resultado momentâneo? Ou não, né? Ah, deve estar Quem tá, sabe né? com ele lá dentro, né? Enfim. Ah, Mas, não. pela circunstância, deve estar tá aliviado, né? E no momento, que a Fim de jogo! Lá em Rio Claro, jogo de seis gols! 3 Rio Claro, 3 São Bento. 3 a 3, o jogo Rio Claro e São Bento. Numa partida emocionante. Incrível, loucura, loucura! Loucura esta partida de 3, São Bento. 3 Rio Claro. Este foi o jogo. Lá em Rio Claro, viu, Marquinhos? 3 a 3 rapaz, que loucura. E depois do primeiro tempo, aquele primeiro tempo sem muitas oportunidades, um primeiro tempo sem tanta intensidade, segundo tempo veio completamente diferente, né? Segundo tempo com muito mais emoção, com muito mais chances criadas, duas equipes se doando literalmente no segundo tempo. E a gente teve muitos gols, né? Tivemos oportunidades criadas, tivemos gols, tivemos jogador expulso. Todos os requisitos uma grande partida a gente teve no segundo tempo. A, mas a gente também tem que pontuar algumas coisas. A equipe do Rio, claro, com um jogador a mais, conseguir virar a partida para 3 a 2. Não pode tomar um gol a partir de um lateral. Não pode deixar o espaço que deixou é, para a equipe do São Bento conseguir fazer o seu terceiro gol e o gol de empate. É assim, é, parabéns pelo empate. Manteve a invencibilidade São Bento. São Bento chega lá então entrevista Bento, com, tu, com o jogador do São, São Bento a... aí. cabe em casa e, e a a ideia do, do São Bento é brigar pela liderança da, da fase de classificação né, contra o São José. E recebe na próxima semana o São José em casa, é isso? Isso. É, primeiramente, boa tarde. Quero agradecer pelo desempenho de toda a equipe. É, graças a Deus, a gente pôde fazer um gol ali no empate no final, com um a né? E agora focar nessa, nessa semana que tem São José pela frente para brigar ali pela liderança para terminar em primeiro. E o um detalhe, né? a equipe do São Bento chega a 25 gols, é uma equipe que marca, joga muito à frente, joga num 4-3-3, é uma equipe que mesmo jogando fora de casa, o time do Roberto Fonseca é um time que agride. Sim, sim, nosso time é muito ofensivo, a gente treina bastante, os treinamentos ofensivos, e, e, e graças a Deus a gente está tendo a oportunidade de fazer os gols, né? por isso que a gente tem uma média muito boa de gols no campeonato. Parabéns pelo, pelo empate, pela, pela campanha, a gente se vê na próxima fase. Muito obrigado, aí. Adeus. Tá, então, Rafael Rezende, autor do gol de empate do time do São Bento. 3 a 3 Marquinhos. 3 a 3 né? E a oportunidade surgiu, né? Pintou ali no pé do, do Rafael Rezende um lateral cobrado, o camisa número 19 ali, o raio, acabou brigando, acabou caindo. Mesmo caído, deu um tapinha pro lado e o Rafael Rezende conseguiu fazer o gol. Na entrevista ele falou ali muito bem, né? Falou sobre o treinamento, um treinamento mais ofensivo que faz a equipe do São Bento. Outro, parabéns pelo e... gol ficou aquele sentimento de frustração do lado então do Rio claro Peixoto... aí para dar entrevista a partida e, chegar, e jogar em, na próxima rodada contra o 15 em Piracicaba... pelo um empate para obter a classificação para a fase decisiva é, primeiramente né agradecer a Deus pelo pelo gol né fico feliz pelo gol mas fico triste como você falou a gente tava na frente né e aí a gente vacilou no, fin, no minuto final mas o campeonato é difícil é um campeonato difícil, é claro que a gente fica frustrado pelo empate dentro de casa, mas ainda temos chance, temos mais uma partida fora, então a gente tem que buscar esse resultado fora de casa contra o 15. E a gente analisando friamente a, a, a campanha do Rio Claro, ou seja, é uma equipe que há quatro partidas não vence, é uma equipe que não ainda não encontrou o ponto de equilíbrio, porque é uma equipe que marcou 23 gols, mas sofreu 21. Esse seria o ponto de equilíbrio que vocês precisam encontrar nessa semana cheia, para tentar vencer o 15 em Piracicaba e agora torcer por tropeços de outras equipes. Porque até a vitória contra o Capivariano, vocês dependiam apenas da, da, das condições de vocês, das forças de vocês. Agora vocês dependem de vencer o 15 e automaticamente tropeços das outras equipes. É claro que a gente fica triste pelos gols, né? A gente trabalha toda semana, todo dia, para que a gente venha minimizar os erros. É claro que, que, que vem acontecendo, infelizmente, mas, como você falou, a gente tem uma semana cheia para trabalhar, para melhorar o que tem que melhorar. E a gente vai forte, vai forte para o último jogo. Independente do que aconteça nos outros resultados, a gente tem que fazer o nosso, que é a vitória buscar os três pontos fora de casa. Obrigado pela, pela atenção, pelo desempenho e boa sorte na próxima partida contra o 15 Piracicaba, em Piracicaba. Tá bom, obrigado. Tá, tá então, palavra também do Peixoto, ele que fez o terceiro gol do time do Rio Claro, que até então tava dando ali a vitória, mas aí, no finalzinho, o Rafael Rezende fez o gol de empate 3 a 3 aí você tá vendo os gols que aconteceram, primeiro gol aí do time do Rio Claro, marcado pelo Giovano num belo gol, é, marcado por ele. Marquinhos! Tamo junto, muito obrigado por essa transmissão mais uma vez, um jogo louco, maluco, incrível jogo, maluco, maluco, que loucura, 3 a 3 jogo empatado, seis gols na conta, Vamos junto, até a próxima, viu? Até a próxima só agradecer a todo mundo que nos acompanhou e o jogo com muitos gols, jogo do jeito que a gente gosta tchau, tchau Valeu galera, que curtiu aqui com a gente, aqui no chat, mandar um abraço para todo mundo que compartilhou que escreveu, que mandou mensagem, que curtiu, que se inscreveu também no canal, que seguiu a gente também no Instagram, obrigado a todo mundo vocês ajudam cada vez mais a nossa transmissão ficar brilhante a cada jogo que passa aqui no YouTube do Futebol Paulista, tá bom? Tudo certo? Obrigado a todo mundo, deu empate, 3 a 3 um jogo emocionante, seis gols, o um empate, um ponto para cada lado, um ponto vai para Sorocaba, um ponto fica em Rio Claro. Obrigado a todo mundo, essa foi a 14 quarta rodada do Paulistão a 2. Tamo junto, obrigado, até a próxima, tchau, tchau!